Alô, alô, galera. JJ Podcast, mais um episódio maravilhoso. Aqui a gente vai ter um papo com uma pessoa que eu gosto muito. É, já conheço ela há muito tempo. Eu acho que eu conheço o Murilo há mais tempo do que o Murilo me conhece. Eu conheço o Murilo da época que ele era comediante, falava da história, que ele era um programador. Eu, eu, eu ouvi os podcasts dele, antes ele conversava muito com o pai dele, tinha muitas histórias legais. Então eu conheço a história do Murilo, programador, um cara assim, gênio, né, considerado gênio. Depois o cara que foi muito assim pro, pra comédia, depois virou um baita de um infoprodutor, de, palestrante. Depois o cara que falou muito sobre criatividade e agora eu conheço o Murilo também, que fala muito sobre espiritualidade. Um monte de história para contar, seja bem-vindo, meu irmão. <laughs> Murilo Gana área. <-Aria>. Salve. <laughs> Caraca, espiritualidade. O que é espiritualidade para tu? Que espiritualidade é uma palavra falada, né? Mas o que significa para tu? Cara, é... eu acredito em quatro corpos: o corpo físico, o corpo cognitivo, o corpo emocional e o corpo espiritual. Esse foi o último que eu desenvolvi, não, ou melhor, foi o último que, que, eu, des... é, que eu desenvolvi e venho desenvolvendo. Eu sou um cara. Cara, Que vem da, da parte acadêmica, então a, eu, eu gosto de tudo aquilo que é possível explicar na ciência e na razão, e a espiritualidade é tudo aquilo que acontece, que eu não consigo explicar com razão, mas é inevitável não sentir, e, e de fato é uma inteligência que existe e que comanda ah, e que completa. Ela completa, velho. É. Ela completa. É. Aliás, a espiritualidade é uma área da minha vida, das nossas vidas. Eu acho que ela tampa buracos que eu acho que a gente nem sabia que estava aberto. É. Faz sentido. Faz sentido, não faz? Sim. E aí você fala, ah, deixa eu ver o que, que tem aí. Aí você começa a dar umas cafungadas é. lá. Você fala, nossa, nossa, tinha isso aqui aberto. Caraca, tal. E, e putz, meu, a espiritualidade... É, traz muito para dentro, muito para si. Parece que é uma inteligência que a gente já tinha, ou sempre teve, desde o menino. Então, e espiritualidade. Tá vendo? Eu tô rodando, eu não consigo te responder. Mas tá respondido, né? O que é espiritualidade? Você respondeu. Cara, é tudo isso, assim, e um monte, um monte de outra coisa, assim. É difícil responder, porque é o reino do indizível, né? É uma coisa que não é para ser explicada, porque. É... Pertence a um plano que está acima do atual. É como se fosse assim, ó. Aqui a minha sombra está aqui. Aqui a sombra está aqui. A sombra, ela tá numa dimensão 2D, né? Okay. A mão é 3D. Tá bom. Né? Mas a sombra, ela tá numa dimensão a menos, né? Num plano a menos. Sim. Imagina tu explicar para a sombra o que é a tua mão. Não tem linguagem para explicar. Porque tu vai falar, sombra! Ó, tô vendo aqui a mão. Ela vai dizer, não é sombra. Não, não é sombra, é mão. Não, não é sombra, porque ela tá num plano que o plano dela tá aqui achatado. Então ela não entende o que é acima. Sempre para ela o máximo é sombra. Ok. Então espiritualidade é a mão e a gente é a sombra. A humanidade é uma sombra se descobrindo mão. Nós somos uma grande sombra que está se descobrindo que existe uma camada, muitas na verdade, nenhuma dimensão logo acima e naturalmente deve ter outras mais e mais e mais. Então é a gente nessa camada 3D, material, começando a perceber. E aí vem, o que eu sinto, Joel, é que é como se tá no momento que tá começando a se revelar. E é. para cada um revela de um jeito. Uhum. Tem gente que se revela pelas sincronicidades. Tem gente que é super hiper racional, cética, não sei o que, não sei o quê, mas começa a aparecer umas coincidências. Aí, irmão, o que só um pouco é desse isso? Aí. Eu sou um pouco desse cara aí. Aí, sincronicidade, você fica, não, irmão, o que é isso? Desafia a lógica. Começa a acontecer, pensa em fulano, fulano aparece, não sei o quê, liga, e aparece, não sei o quê. E você começa, não, isso aqui tá, vai além da matemática, vai além da lógica, das possibilidades. Sim. o que, Aí você fica desconfiado. Ih, tem coisa aí, tem coisa por trás aí. Uhum. Tem algo a mais. Outras pessoas, porque tem uma experiência é, direta, né? Uma experiência que pode se dizer mística, que é a experiência direta com o mundo espiritual. Seja numa meditação, no num sonho, né, no uso de alguma substância, na hora do parto. Tem um momento assim de bum que você vê, sente. E aí você. Quando tem a experiência direta, eu até fico pensando assim, né? Quando você tem uma experiência direta com o mundo espiritual, nem sei se a palavra fé cabe mais. Porque assim. Ah, Murilo, você tem. É porque fé me lembra uma coisa de acreditar em algo que você não tem experiência direta. Quando tem experiência direta, não é fé, é o que é. É, é o que é. Já é. Saquei. Não tem que ter fé. Não ter fé. Já fé. é. Não precisa acreditar. Eu já sei. É, porque quando já é, pra mim, pra mim. Aí sem querer convencer ninguém a nada, tá mas só por mim, né? Caraca, mano. O que é espiritualidade para você, então? Eu acho que espiritualidade é o reconhecimento. Do corpo espiritual, o reconhecimento que existe uma camada energética, uma camada invisível, uma camada energética invisível, que faz parte do nosso dia 24 horas, toda hora, e que essa camada pertence a um plano acima da gente. Uhum. Ou seja, de certa forma, não vou dizer que ele comanda, mas ele comanda. <laughs> E tipo assim, ele é, ele é autônomo, você diz assim, ele, ele não precisa da interferência, sei lá... Não sei da... se ele é autônomo, ah. assim ó, é interessante porque é... qualquer explicação de espiritualidade que qualquer pessoa nessa nossa vida der, eu sinto que em uma hora, quando a gente tiver em outro plano, a gente vai dizer, ih, não era isso, tipo, é impossível acertar, porque é a sombra que quer nos explicar a mão. Então a gente pode ficar brincando de falar, mas não existe linguagem suficiente para acessar uma coisa que tá no plano superior. Então a gente pode ficar brincando de falar como eu acho que é, é como se, é como se, né? Mas é, eu hoje em dia eu vivo a minha vida toda hora lembrando que há um mundo invisível, que tem um mundo invisível toda hora e eu me relaciono com ele. Uhum. Converso com ele, aí cada um inventa o seu jeito de conversar, né? Sim. Descobre a sua forma, né? Porque uma bactéria, um micro antes de inventar o microscópio, era invisível. Mas ela existia. Só não estava visível. Então, sempre há algo invisível a ser descoberto. O mundo invisível, eu imagino que ele é incrivelmente maior que o visível. Certo. A gente sabe, pelas bactérias, né? Quantas bactérias tem, quantas pessoas tem? Tem mais bactérias. Então, assim como inventaram o um microscópico há pouco tempo, mas já tinha aquilo que se vê ali, imagino o tanto de coisa que a gente não vê, que falta uma ferramenta, um óculos que eu bote aqui agora e, de repente, tudo que está aqui, eu vejo. E aí tem algumas pessoas que veem, né? Algumas pessoas têm esse plugin que consegue ver o mundo invisível. Outras, eu, por exemplo, não vejo, mas eu sinto. Em alguns lugares. Quando você chega num lugar e faz, porra, esse lugar tem uma vibe boa, né? Sim. O que é essa história de vibe? Tem palavras que a gente fala que alguém dá vontade de falar assim: para, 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 para. Por que você falou isso? Por que você falou vibe? Vamos falar sobre isso agora? Para tudo. Vamos falar sobre isso agora. Vamos falar sobre isso agora. Que história é essa que você falou agora de vibe? Eu quero saber. Me fala mais. Como assim, vibe? O que isso quer dizer com isso? E aí? Explica, irmão. Porque okay. parece que a gente fala e deixa pra lá. Porque vibe é. legal, o fulano tem uma vibe legal. Não sei vibe boa. Não sei, tô assendo é uma coisa é pesada. É, uma energia pesada. Vamos falar sobre isso. Vamos falar que energia é isso. Cara, essa? minha mulher é isso aí. Da é? energia. A minha é muito forte, a minha, a minha também. Só que assim, a minha é de energia num nível, cara, que é assim, ó. Eu, eu, sei lá, eu vou palestrar. Aí, ah, eu. Aí tem uma fila de pessoas pra tirar foto comigo. Uma fila, sei lá, mil pessoas, 800 pessoas. Uma galera assim. Ah, eu queria que a ela fosse também. Aí tá bom. Eu ia lá, a pessoa no meio, e daqui a pouco a Lalas começa a me dar umas coçadas aqui. Assim. E o oh, Larissa, o que, que é isso? Ela, é, é, eu tô tirando a energia negativa. Ela entende isso, ela sente isso, ela percebe isso. E eu não, não tenho isso. O meu sogro vê. Porra, ô oh, Jorgeão, caralho, saudade do meu pai, do cacete. Pô, tá sentado ao teu lado, pô. Eu, é muito louco isso. Eu doido pra sentir ver. É muito louco, não? É muito natural. Parar de falar que é louco também. Tá bom. A, a linguagem, assim, que eu, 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 eu sou. Eu sou um cara da palavra, né? assim, como você é, né? da comunicação, a vida toda e tal. E eu percebi que eu sou um cara da palavra, principalmente massa, né? Show, não sei o quê, muitas pessoas e tal. E hoje em dia, eu venho me atentando à palavra no micro, assim. No micro de. Como Na eu falei agora, semântica né? Semântica mesmo, é. né? Ah, que louco! Não. Louco não, Murilo. Que natural. É igual quando assim, uma sincronicidade com esse desse é muito grande. Que, porra, acabei de falar de tu aparecer aqui, que louco. Que louco não. Que natural. A vida é sincronicidade. Louco é não ter sincronicidade. Uhum. A vida é as coisas sincronizando o tempo, conectando tudo, né? Mas eu percebo, na tua trajetória, cara, eu, porra, já te sigo aí, deve ter uns oito anos, talvez, ou dez, talvez. Eu percebo que houve uma mudança, é uma mudança significativa, né, na tua, vamos dizer assim, linha de conteúdo, linha editorial, linha de, o tempo que você tem usado para falar com a turma e o que você tem dito do seu lado da espiritualidade. Eu via você falando lá sobre criatividade, depois, um pouco antes falando sobre é, comédia, né, um, um pouquinho antes você falando o tanto que você deu resultado com internet, com site, com programação. No meio do caminho eu vi a tua relação com o teu velho, teu pai. Tipo, eu lembro dos podcasts que... Ah, tem que estudar, pai! É, tem que estudar! Não, não tem! Não, não. O que que aconteceria se eu parasse de estudar hoje? Por que eu ia parar de estudar? Não, então, tipo, sempre teve uma, uma, uma questão... Você sempre foi muito criativo, explorador. E hoje, o que, eu, o que a gente está vendo hoje na internet é uma coisa de é recente... É uma coisa antiga e que ficou recente, talvez, para o povão, assim, para o público, é para a massa. É recente, recente. Eu, eu diria que a minha. Se, tudo que eu compartilho é sempre o que está acontecendo assim. Sim. Né? Então, é, essa coisa do mundo. Na época da, da, de, que eu estava falando de criatividade, com cursos online, produtos, essas coisas, eu comecei a entender a importância. Do, do autoconhecimento né? como a, a infraestrutura emocional necessária para ser criativo. Começou assim. Começou no seguinte sentido: de putz, não adianta a gente falar das técnicas do brainstorming e do não sei o quê, geração de ideias, tem muitas ideias e tal, porque onde esbarrava, onde eu parei no meu assunto criativo, onde travou? Uhum. A, travou no medo das pessoas do novo. Travou no. Não adianta a gente. Gerar ideias e tal, na hora de manifestar, de colocar em prática como é novo, é desconhecido, entre em aspectos emocionais das pessoas do medo. Sim. Aí eu comecei a ver, peraí então, então eu preciso agora voltar alguns passos para estudar, entender e compartilhar a infraestrutura emocional que precisa para poder. Não adianta gerar as ideias e abrir a mente e ficar travado. Gera até uma frustração, né? De você abrir a mente das possibilidades, mas não conseguir ir para frente porque não consegue dar o passo, né? E eu comecei a estudar os aspectos emocionais, o autoconhecimento, a parte emocional necessária. E nesse caminho eu entrei no aspecto espiritual, ah, que faz parte também do entendi. jogo, né? e que é necessário então como... não foi um caminho direto para a espiritualidade não, foi um caminho foi um caminho que eu fui caminhando aí começou, meditação hum. aí você começa a silenciar a mente aí você começa de repente na meditação, vir um pensamento que você tá podendo ver esse pensamento aí. Eu, eu, vi, eu vi ele chegando eu vi ele chegando aqui <laughs> que isso, eu vi, é tipo Muito bom. Esse download, um download eu vi um, o negócio chegou, irmão, que isso de onde veio, eu quero saber de onde veio esse negócio uhum. E aí eu começo a descobrir, irmão, uma criatividade que vem do silêncio. Porque a minha criatividade, ela vinha do barulho. Do barulho no sentido de ler muitos livros, ter que ler, pegar inputs, repertório, para ter muitas referências e tal. Está sempre aqui no pode, porra, ver televisão, qualquer canal, para você pegar referência, repertório, tanto sei o quê. E aí você combina os inputs e as coisas novas. Ok, essa é, é, é realmente um jeito. Mas tem outro jeito, que é o jeito que você esvazia, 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 abre espaço uhum. e brota do silêncio, da calmaria, do vazio, brota, vem de algum lugar, ideias, caminhos, visões. E eu comecei a me interessar por essa. E aí comecei um processo de silenciamento. Eu fechei a minha empresa, né? eu tinha 25 pessoas os curso online, e em hora eu falei. Isso aqui, eu criei muito barulho. Eu preciso, eu quero agora resetar. Como é que eu aperto o botão e começa tudo de novo? Pum! Então, eu comecei, entreguei o curso de graça. Primeiro, fechei a empresa toda. Tirei todo mundo pra ir pro zero. Pra, sabe? Como você tirar tudo, página em branco. E, na calmaria, ir colocando as peças. Que depois, tem muita peça colocada no tabuleiro já. Você não sabe quais são as essenciais mais. Então, tira tudo. Não que seja um caminho que todo mundo tem que fazer, foi só o meu, né? Okay. E aí vai sentindo que peças coloca e vai colocando. Então, eu acho que se fosse resumir, eu continuo em, em criatividade. Só que agora, numa criatividade mais sutil, Sim. que vem mais do silêncio do que do barulho. Cara, eu, eu tô aqui te ouvindo e lembrei de um evento que eu tava, você também, 2019. Ibirapuera, evento do Thiago Negro, Sim. e vi você sentado. Com um monte de post-it, velho. Hum. Sei lá, você tá, devia estar tá tendo insights. Pá, post é. E você colocava post-it, ela acho que no corrimão, assim, é. na, na, na paredinha. É. Cara, eu, eu passei por você Murilo, não sei, e Murilo. Isso é com um monte de post-it. Tá, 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 eu lembro que você foi um cara que defendeu muito esse de, e defende, né, muito lance de post-it. Então você tá num momento agora que não funciona mais assim. É, tudo é um experimento, né? Tudo é uma experimentação. Então, por exemplo, hoje em dia a minha atitude, num contexto como esse aí, seria de ouvir os insights e confiar que o mais importante eu vou lembrar. O que realmente importa eu vou lembrar. Seria essa atitude, entendeu? Caraca. Mas não quer dizer que nunca vou voltar aquilo. Tudo, você sabe, né? Tudo, a é experimentação, a gente se abre. Eu, eu sou um cara que sempre me abri a vida toda a experimentar o um novo. Então, como é confiar de que o que realmente importa vai ficar? Então, eu ouvo a palestra e hoje em dia anoto muito pouco, quase nada. Porque confio que o que realmente importa... E mais o jeito que você se assiste a palestra mudou? Mudou. Você é mais presente. Mais presente. Porque. Outro ponto, né? Tô escrevendo e perdi a presença. Uhum. Tô escrevendo e perdi a presença. Na hora. Na hora. Isso é um ponto que tem sido uma grande cura para mim, né? Essa. Sei lá, eu acho que eu tenho uma síndrome do Do, do Vaz de Caminha. que o Pedro Vaz de Caminha estava lá, reportando o estava acontecendo. Ao reportar ele perdia a presença. Sim. Então, toda vez que você para pra relatar a experiência, você interrompe a experiência. Muito bom. Muito bom. Então, como eu vivia, e não tem certo e errado, o que tem é muitos anos agindo de um jeito e agora querendo agir diferente para experimentar. Como é, eu posso voltar outro jeito, mas não como não tem uma coisa interessante, né? Todo domingo eu tô fazendo, queria muito que você fosse domingo lá na Lapa São é verdade, Paulo. Verdade, você me Cacau chama, Flow. cara. O que, que é o Cacau Flow? Mano? Daqui a pouco eu vou explicar. Vou falar só o que aconteceu, que tem a ver com a experiência. Tá. O do Cacau agora. Flow é muito bom esse nome. Muito bom. Mas ó, antes eu vou te mostrar uma coisa também. Fuça no meu Instagram até 2016, que eu vou mostrar uma foto que eu tirei com você. Você não me conhecia em 2016. Sério? No Epicentro. Campos do Jordão, Ricardo Jordão, eu tiro uma foto com você. Caraca, mas, e nesse mas, eu, não era, mas eu não era o Joel ali. Teve era... o Gandhi, não teve? O cara fazendo Isso, Gandhi? Teve o Gandhi. Pois o cara que tá fazendo o Gandhi vai estrear lá no meu espaço na Lapa essa semana. É mesmo. Ele teve no Cacau Flow do agora. Cara, aliás, Floor... Ricardo cara. Jordão Magalhães, você vai vir no meu podcast, porque o Jordão é demais. Eu lá em 2016, ô oh, oh, Maurilo, tudo bem? Eu posso tirar uma foto com você? Eu tô de bonezinho, jaqueta de couro, lembro até hoje. Acha aí. Tá. Pois o Gandhi que tava lá, aquele ator João Ciorelli, estava Domingo Agora do Cacau Flow. Ó, vê só, para agora. Qualquer, mas o cara é um puta ator, o, global, um puta ator global. E agora é. ele tá nessa vibe mesmo. É, ele, o foco dele é o Gandhi e o Chico Xavier. Mas eu digo, de verdade? Ah, ele. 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 ele, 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 ele encorre, Pare, não, mas parece que. Parece, ele... parece, é. Agora, vamos só observar algo interessante. Que eu acho, Joel, que é ao final desse século. Final do século XXI, uma vai olhar para trás assim. Porra, qual foi a grande descoberta, a revelação desse século? Revelação assim, de massa. Tá. Uma palavra: o campo. O campo. O campo é um, é um jeito científico de falar de espiritualidade. Porque o campo eletromagnético de informações tá. é espiritualidade, é a mesma coisa, o nome, entendeu? Uhum. Só que aí, é que prova com ciência e tal, então. Vê que interessante. Eu falei, deixa eu te contar o que houve nesse domingo no Cacau Flow. Aí tu interrompeu e falou, te, te conheci no epicentro, tu nem sabia. Aí nesse epicentro, foi quando eu conheci o João Senhorelli, que tava comigo, domingo no Cacau Flow. <laughs> olha lá, olha aqui, cara. Olha, caraca. Então, isso é pegar... Dá pra mostrar, Dá pra mostrar na câmera isso aí? Olha isso aqui. Daqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha lá. aqui, ó. Aqui, que, que momento da tua vida era esse aqui? Aqui era um momento que eu tava bem em curso online. Esse APC tava bem na vibe de curso online. É, Aí, por exemplo, eu me lembro eu indo pra Campus do Jordão e, e no num, num caderninho, anotando como ia ser a palestra, o que é que eu ia falar, não sei o quê. E a aliança também. Essa mesma frequência que tu viu lá no Nigro, lá não sei o que não sei o quê. Hoje em dia, por exemplo, eu faço todas as palestras sem slide, sem anotação nenhuma. Ali, antes de começar a palestra, eu faço uma meditação, entro no palco, respiro e a próxima palavra que sair é a que é. Aí vai. Hoje em dia é exatamente esse experimento, é pro... o que vai ser agora, saiu. Então é essa palavra que vem. Aí continua. Aí vai. Totalmente no flow. Sem anotação, sem roteiro, sem PowerPoint, sem nada. E assim estou realizado, assim é como se é como Entendi. se agora é como se antes eu era um ator. Um ator que tinha uns slides totalmente roteirizado é. e que fazia um negócio garantido. E hoje em dia eu me sinto é, que tô ali presente, entendeu? Que não é um robozinho que aperta um botão, da play. A Minhas palestras, talvez a que tu viu. Os putos slides legal, sempre é. do Batman, é. eu caraca. Porra. Hoje em dia eu faço nenhum slide mais. É, na mas hora, mas eu, eu te interrompi, você tava falando do campo, aí... É, ela tá esperando... É, Cacau um aqui. Flow. Cacau Flow, domingo agora, eu vou explicar, explicar o que é. Mas tava no Cacau Flow, o Danny Black é um músico maravilhoso, genial, ele tava tocando lá no sei o que, e eu comecei a chorar. De emoção, assim, que eu amo o Danny Black, a música dele e tal, eu chorando assim e tal. E aí caiu uma lágrima aqui, e aí a lágrima veio aqui, eu lambi a lágrima, pô, salgadinho, eu fazia tempo que eu não lambia a lágrima. Pô, lágrima é bom, porque eu acho que a gente muitas vezes limpa antes de chegar na boca. Sim. Isso é vergonha de chorar, eu acho, né? Você deixa chorar, a lágrima é gostosa. Aí eu lambi aqui. Aí daqui a pouco eu, pô, será que tem lágrima aqui também? Aí comecei a lamber aqui, procurar lágrima, e daqui a pouco eu parei de chorar, por quê? Saiu da presença. Interrompi a experiência. Interrompi a experiência pra mentalizar e. Eita, lágrima, lágrima é salgada. Será que tem lágrima aqui? Eu tava ali, presente, sentindo. E aí o que acontece? Quando a gente tá sentindo o coração. Tem um campo eletromagnético muito maior. Quando a gente tá pensando, a gente fica só aqui, ó, ah, ah, fritando aqui, é pequenininho, né? Uhum. Então interrompeu o choro na hora. Eu parei de chorar porque fiquei racionalizando qual é o sabor do choro. E será que tem choro aqui também? Enfim, ou seja, interrompi a experiência profunda de sentir para descrever a experiência. E aí interrompe a experiência. O que é o cacau flow? Cacau flow é o seguinte. Ó, isso, isso foi bom. uma coisa que mudou a minha vida. Por que cacau? Então, vou falar. É o seguinte. É, tem um ET. Um cara. <laughs> um cara começa. Assim, tem um ET. <laughs> eu, tô começando, eu tô curtindo. Tem um, um americano que canaliza um ET. Há 30 anos, Comprei. o trabalho desse cara... Canalizar um ET. É, o trabalho desse cara há 30 anos é fazer... Palestras, encontros presenciais, sem pessoas assim no mundo todo, em que ele chega lá, não sei o que, não sei o quê, daqui a pouco ele. E ele começa a falar sem parar, de olho fechado, sendo um ET chamado Bachar. E ele tá há 30 anos fazendo isso, as pessoas mandando perguntas, ele respondendo, e só resposta porrada. fica assim, oh, caraca, mano, olha a resposta que esse cara deu. E uma hora ele acaba a transmissão e vira outra coisa. E vira um cara normal. Daryl é um cineasta. É um cara que faz filmes, então um cineasta. E aí o trabalho dele é esse. E aí eu vi um vídeo desse cara, foi como surgiu o Cacau Flow, que ele falava assim, ó. Tá no YouTube sim. né? Tem, tem milhões de vídeos dele. Qualquer? É? Baixar, B-A-S-H-A-R. Ma Ô, Malu, manda um vídeo aí do, do Baixar. Do Baixar. IP no meu WhatsApp. Baixar, B-A-S-H-A-R. Acho... Não, porra, já tô curioso. 30 anos de vídeos, 30 anos. Fazendo vídeos, 30 anos. 30, em, é, milhares de vídeos. E aí ele falou assim, a fórmula do entusiasmo. Tá. Ele falou assim, o cara perguntou, Bachar, por que vocês estão evoluindo? Fala logo pra gente como é que faz pra gente ver melhor. Tá? Ele falou, a gente fala, mas vocês não obedecem. Eu falo direto. Aí, você conhece a fórmula do entusiasmo? É a principal parada dele. A é. teoria é a seguinte, três passos. Tá. Primeiro passo. Você... Esco dentre todas as possibilidades que tem na sua vida, você escolhe ir no caminho que mais lhe causa entusiasmo. Então, é tudo bem. O que é aquele de dentro assim, porra, eu quero isso? Beleza, faço isso. Segundo, você vai nesse caminho the best you can. Com o melhor que você pode, beleza. Parece óbvio assim. Terceiro, aí é a grande você resenha: você vai nesse caminho do máximo entusiasmo. O melhor que você tem, com absolutely zero expectations. Você tem que estar totalmente desapegado a resultado. Totalmente desapegado a qualquer resultado. Você tem que confiar que seja o resultado que tiver, ah, eu esperava isso aqui. Não, você só vai. E aí, se mudar o entusiasmo, muda o passo um, entrega tudo que pode e sem expectation. Aí eu vi assim eu falei: beleza, vamos experimentar isso. É. Aí eu juntei um grupo, eu, o Rodrigo, que está aqui, a gente mora em Cotia, tem um grupo de pessoas que conv... a gente tem uma espécie de comunidade, assim, a palavra comunidade é meio... Um grupo de pessoas que moram junto eram oito pessoas na época, não trabalhavam juntos, alguns sim, mas outros, um é médico, cirurgião, mas mora lá perto, aí tava sempre junto meditando e fazendo coisas de autoconhecimento. Aí a gente juntou oito pessoas e falou: pessoal. Fala aí, Rodrigo. Fala aí, Mari. Fala aí, doutor Cantone. O que te entusiasma? Como, o que tu gostaria de fazer? Uma manifestação, sem pensar em dar dinheiro, em modelo de negócio e tal. Esquece tudo, só fala. Aí, a minha esposa falou, ah, eu queria receber pessoas, assim, organizar, preparar o um ambiente, decorar, limpar energeticamente. E, e Aí, o Israel falou, eu quero fazer rap ao vivo, não sei o quê, improvisar. Aí eu falei, eu quero poder falar no flow, sem... Ter que chegar em lugar nenhum, só falar. Aí a Amanda falou: Eu quero servir cacau. Cacau é o cacau 100%. Cacau 100% puro, não tem açúcar, não tem leite. Que é uma, uma receita dos maias, dos astecas Era é uma bebida sagrada. Você pega o cacau 100%, quente, líquido, e toma como se fosse um café. Só que é cacau, não é café, mas parece. Sim. E, e o cacau, ele tem uma propriedade que abre o chakra cardíaco. Então eu diria que o que o café? Faz pra mente e o cacau faz pro coração. Certo. O cacau é o café do coração. Uh -huh. Vaso dilatador e tal. E ela manda falou: ai, ah, eu quero servir pras pessoas cacau, que elas conheçam isso. Aí cada um falou uma coisa. Beleza, então. Então a gente tem que sair daqui com uma manifestação, uma coisa que junte o entusiasmo todo mundo e que a gente faça sem, com o nosso melhor, sem nenhuma expectativa de dar em nada, de chegar em lugar nenhum. Vamos seguir. Beleza. Isso era uma terça-feira. Juntou todo dia no painel lá, escrevendo. Então, beleza. Então, domingo, vamos fazer. Vamos receber pessoas aqui em casa. A Dani recebe as pessoas. Mari quer voltar a filmar. Ela foi cineasta. Mari vai filmar uma conversa minha com o Israel, o Israel fazendo rap no improviso. Dani organiza a casa. Amanda serve o cacau. E vamos fluindo isso aí. Enquanto não tem cacau aqui, a gente tem, faz pra mente. Boa. É. Pode ser? Pode, claro. Então tá bom. E aí marcamos para seis dias depois receber pessoas na minha casa e fazer isso tipo um podcast, uma roda aqui, gravando, Dani prepara o ambiente, serve cacau, medita, canta as músicas e grava. Para que isso? Para postar onde? Isso que não. Tem que se justificar no agora. Não tem que acontecer nada depois para ter valido a pena fazer isso. A gente vai gravar. Mas se der pau no chip, não tem problema. Porque não depende que aconteça nada depois. Essa é a teoria do cara. Para justificar, tem que se justificar no agora. Okay. Isso é muito disruptivo, né? Para o padrão da humanidade, que sempre tem um resultado, né? Tem que se justificar no agora. Fizemos. Aí foi delicioso. Vamos fazer. Próximo domingo, vamos. Fizemos 13 domingos e começamos a postar isso. E aí virou Cacau Flow, porque tomamos cacau uh -huh. e. Não tem roteiro, vai no flow, chega pessoas na minha casa, entra aí, não sei o que e vai. Acabou que isso virou 13 episódios no YouTube, postamos lá, legal. Aí vem a, a, o que esse cara falou acontecendo. A partir desse momentinho que a gente fez isso, começou os 13 programas, aí um monte de pessoas falaram: eu quero estar tá aí, é. aí apareceu um espaço na Lapa. Que tava, o dono tava com burnout e tal, a gente arrendou. A gente agora tem um espaço de mil metros quadrados na Lapa, que é nosso, a gente uhum. arrendou, onde rola o Cacau Flow, todo domingo, lotado de gente. Aí, a partir disso, um dia eu reuni todo mundo e falei: Pessoal, agora, seis meses depois, o que te entusiasma agora? Aí alguém falou: Ai, coisas com casais, não sei o quê. Vamos fazer então uma imersão, Casal Flow. Fizemos uma imersão para casais. Então, hoje em dia, a minha empresa, que não é uma empresa, é um. A gente chama de só cristal, é um campo de pessoas. Só cristal? Só cristal, só o cristal. Só o cristal. É, a gente está experimentando como é empreender com zero expectation, com resultado. Só no agora. Só assim. Claro que a gente. Existe uma. Ah, tem que pagar as contas, né? Tem que não sei o quê. Mas assim. É difícil explicar, Rodrigo. Rodrigo vive todo dia isso. É porque o que passou pela minha cabeça ah, foi. Hein. Como é que paga isso? Como é que vive disso? Então, Vi se vive disso, aliás. Então, beleza. Aí, o que aconteceu? A imersão de casais que a gente fez. Info... Aí vem que interessante. Eu gastei, aí no fim das contas, a gente acabou de gastando uma grana. 150 mil reais eu gastei para fazer os três episódios, porque a gente teve que chamar depois o editor e tal, não sei o quê. Gastei uma grana. Mas tudo bem. Confio, vou na fé. Logo depois que acabou o Cacau Flow, a gente. Porra, vamos fazer uma imersão de casais? Vamos? Anunciamos. O que aconteceu? Aqueles três episódios fez tantas pessoas ficarem conectadas, foi como se fosse um CPL. Tá. Imagina tu fazer um CPL sem ter o um produto. Foi isso que a gente fez. Sim. Um CPL. Ah, não, mas é pra vender o quê? Não, pra vender nada, é só para fazer. E sem saber que era CPL. Sem saber. Hã? Era um CPL sem saber sem que Sem era, saber que era, era. CPL. E sem saber que tinha produto. Sem saber. Coisa. Aí logo depois brotou a imersão de casais. Seis casais pagaram 35 mil pra passar quatro dias com o nosso grupo convivendo. Aí, já pagou. Aí agora, as pessoas pagam ingresso pra ir todo domingo lá no Cacau Flow. Então, o Cacau Flow e essa casa que a gente alugou, esse espaço, só existe porque a gente fez 13 domingos lá em casa. Sim. Porque é como se aqueles 13 domingos, eu digo que foi uma espécie de bate-sinal. Como se você emitisse uma luz, um bate-sinal, uma frequência, que um grupo de pessoas falou: Eita, entendi. Aquela frequência, entendi. Eu me conectei com aquilo que eles estão fazendo. No sentir, as pessoas se conectam. E aí começam a aparecer. Então, hoje em dia, estamos com essa casa, aí. O evento do Gandhi vai acontecer lá e aí vai indo. Então hoje em dia o meu negócio é isso, é a gente e aí eu faço palestras para empresas também, Sim. Porque é o que eu faço há muito tempo, né? Aliás, você é um, um dos mais requisitados, né, do, Sim. do, do Brasil. É. E tô podendo falar para as empresas. Eu vejo. Cara. Sobre, é, tô podendo, as empresas estão aceitando, irmão, uhum. falar de coisas mais sutis. Eu vejo, cara. Eu vejo você dando palestra, por exemplo, online. Você abre o laptop, cruza a perna e sai falando. É. Eu beijo direto. Ah, tá bom, legal. Mas eu também já te vi no palco também. Sai falando no palco e flowsaço. É. E ela a empresa gosta. A empresa é. E as empresas estão se abrindo a falar de temas mais sutis, assim, sabe? É... No fundo, é espiritualidade disfarçada. E o entusiasmo tá, tá em alta fazendo isso? O entusiasmo tá em alta. Como nunca. Porque a palavra entusiasmo, ela significa Deus dentro você. de si, uhum. né? Dentro de você. É. Então Deus tá dentro aí, tocando. Tá. Umas e não músicas. só em mim, né? Num grupo, né? A gente tá um, tem um grupo de pessoas. É uma coisa que eu queria, quero que você um dia conviva um pouco para entender. Você me que chama é, direto, eu vou ter que ir. É um negócio eu diferente. Vira mas Joel, que porra, tá. vai no Cacau Flow, vai no Cacau Flow. Eu vou. Eu quero conhecer isso aí. Aí chega lá. Ó, esse, o, a terceira pernada é mais complicada para mim. É. Fazer uma coisa com, com entusiasmo, que você é. faz com o máximo que você pode, com os recursos que você tem, com nenhuma expectativa. É. Eu quero te fazer uma pergunta sobre isso. É... Quando você fala sem nenhuma expectativa, parece que qualquer coisa que chegar é resultado, porque é uma vida mais fácil de ser vivida, porque, pô, eu não tenho expectativa, se conseguir, top. Se não conseguir, tá tudo bem. O comando de nenhuma expectativa dentro do condicionamento de todos nós de ter muitas expectativas e metas e resultados eu entendo esse comando como não, não consigo ter nenhuma expectativa eu entendo como baixar incrivelmente o nível de expectativas pelo menos legal e o que você falou de o que aconteceu é o que é se conecta com isso aqui né é, eu ia falar disso com a aceitação do que é Caralho. então então sei lá é, vou dar um exemplo mais idiota assim de hoje, de ontem, né? a gente vai abrir, abrir os ingressos para a peça do Gandhi lá no nosso espaço. aí eu falei Rodrigo, vai abrir no, no Simpla nosso ou no Simpla deles? aí o Rodrigo falou não no Simpla deles. aí beleza então. aí depois ele falou e Murilo, o pessoal lá no interior de Simpla estava sendo nosso também. aí eu a aceitação um exemplo bem pequeno, né? sim, agora eu entendo Rodrigo, era para ser no nosso, era para ser no nosso porque sinto que esse projeto, a gente vai dar, dar o nosso tom nesse projeto. Então, é, sabe, não sei se deu para entender, mas é você aceitar que tudo é perfeito no nível de que, até quando as coisas saem do, do nosso controle, é o controle da mente que está no plano 3D. E se você abre espaço para os planos superiores se manifestarem, a criação flui através de você. A criatividade flui através de você. Você acha que isso é um pouco? Não, um pouco não. Isso é destino? Existe um plano? Está desenhado? É tipo mais ou menos? João, está desenhado uma coisa para você? Para de atrapalhar, eu deixa acontecer, deixa fluir. Não é, Eu sinto que não é um plano, mas existe uma essência, né? Existe uma. A gente tem uma essência. Então, está desenhado. Que esse tipo de essência se manifeste. Mas sem um detalhe que ele tem que abrir uma empresa, ele tem que morar não sei aonde, mas que a essência se manifeste. Então, por exemplo, eu tenho uma essência, eu acredito, uma essência de iniciadora, de iniciar movimentos. Então, quando eu fui acabar os cursos de criatividade, Leandra Guiari, que era meu, meu sócio, meu pai, falou: Murilo, porra, tu começa os bagulho, lá atrás, porra, ninguém. Criatividade, vai ter curso de criatividade, que conversa é essa? Aí tu passa cinco anos mudando a percepção de um assunto, aí quando o negócio tá é alto, vai sair, aí ah, os outros vão pegar e fazer. Eu falo, essa é a minha essência. A minha essência é iniciar movimentos. Sem ficar apegado a querer colher eternamente os frutos e fazer aquele movimento. Eu, eu iniciei. A internet lá atrás, eu Fui um dos primeiros a mexer Sim. com a internet, depois com o stand-up, até podcast eu fui participar é lá atrás do movimento. É então, é a minha essência. Então, é destino de forma abstraída, não específica, que a minha essência, o meu papel é ser um iniciador de movimentos, é abrir caminhos. Então se eu eu acredito né? que se eu pego e não sigo a minha essência e fica pegado e não, eu não posso sair de criatividade, é a minha palavra. Ninguém pode pegar e eu tenho que ficar aqui, continuar os cursos e fazer mais. Apego, aí eu vou adoecer. Sim. Aí é quando o corpo físico começa a manifestar. Acredito que as doenças emocionais e até físicas partem bastante, não unicamente, mas pelo menos bastante, de aviso que você não está manifestando a sua essência. Cara, isso, isso faz sentido pra caramba pra mim. Aliás, eu tô no momento da minha vida que isso tá bem aflorado. Cara, eu, eu vou ouvir sinais que não vêm de WhatsApp, não vai vir de WhatsApp, né? Ele vem ele vem no corpo, ele te, ele te incomoda, ele faz você dormir de uma maneira diferente, talvez a, até não dormir. Mas dá pra galera que tá vendo e assistindo aí assim, um, alguma alguns indícios de que a tua essência tá querendo se manifestar e talvez você não tá no mesmo canal de para receber essa mensagem, assim. É, por exemplo, quando eu tava lá com a empresa de cursos online, tinha 25 pessoas trabalhando, faturando grana, fazendo eventos lá para 2 mil pessoas, vendendo cursos, um bocado de pessoas. Porra, obrigado, mudou minha vida, isso que você vive e tal. E pá, os cursos bombando, crescendo a aluno, a plataforma própria que a gente criou, eventos, encontros de alunos, comunidade, não sei o quê, não sei o quê. E eu chegando em casa vomitando e me tremendo. Então, por quê? Porque eu estava começando a entrar num papel de, por exemplo, eu ficava de segunda a sexta cuidando de financeiro, pessoas, processos, sei o quê, sabe? Cuidando de coisas. A minha essência é artística, é iniciadora. Eu sou um levantador de voo. Eu não sou um mantenedor de voo do ar. Eu Sim. levanto voo. Então, quando eu estava entrando no dia a dia da empresa, e deixei de levantar voos e comecei a entrar num, num modo cruzeiro de crescimento, mas no modo cruzeiro o meu, e aí o meu podcast eu gravava sábado à noite porque de segunda a sexta eu não podia de segunda a sexta eu tinha que fazer o que tinha que ser feito Sim. cuidar de pessoas, quer sair, quer entrar mudar de papéis, planejamento, como é que tá o financeiro reunião com advogado essa não é a minha essência, minha essência é artista minha essência é iniciar movimentos aí no sábado eu fazia o que eu queria que era gravar podcast no Flow Aí, Sim. um dia, cheguei em casa vomitando, me tremendo de frio, ó, o corpo, dizendo assim: irmão, está louco? Ou vai por bem ou vai por mal meu irmão. Estourando espinha, me lembro, estourava muito espinha. Estourava as espinhas aqui, no rosto, né? Então, é indício de que eu falei: e é delicado, né? Porque o mundo externo te aplaudindo, o mundo externo inteiro dizendo: porra, E você aqui, caraca. Aí você sente, me sentia prisioneiro de uma prisão que eu mesmo criei. Sim. Eu mesmo criei a minha prisão. Tá toda decorada a minha prisão, cheia ah. de decoração maravilhosa, mas é uma prisão. Sim. Não quero sair daqui. Eu quero poder. Eu não podia parar. Eu não podia parar porque tinha um custo fixo amanhã e tinha um planejamento. estava prometido já porque no upsell do não sei o que já vendeu daqui a três meses o um negócio para entregar. Eu olhava minha agenda. Eu não estou livre. Eu quero liberdade. Então eu passei um ano num processo de degrowth. Sou especialista em degrowth. Quem quiser dicas de degrowth, é comigo, irmão. de growth você fala, porra, tô querendo decrescer. Opa, cá. Essa estratégia é boa para decrescer. para Você decrescer. Puta Passei que um, ano, um ano fazendo um ano fez Degrowth de é um ano, o que é degrowth é como eu fecho uma empresa, uma empresa saudável, lucrativa, bacana, trazendo impacto. Como eu fecho ela de pouquinho em pouquinho, honrando os colaboradores, dando oportunidade para as pessoas? Primeiro, metade da empresa foi trabalhar com a Guiari. Tá bom. Então a Guiari virou meu, minha agência, e metade mim que foi trabalhar com ele, metade ficou comigo. Aí depois fui tirando as pessoas, realocando, ajudando, diminuindo, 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 até que um ano você fecha, desliga a luz, apaga a última luz. Pum. Nenhuma ficou? Nenhuma ficou, e eu mantive os cursos. Gra... abriu os cursos de graça depois eu lembro disso. ficou dois anos gratuito ainda na minha plataforma, até dois meses atrás eu pagava ainda o servidor uh -huh. relativamente caro, do meu LMS e há dois meses quando deu sete anos que eu comecei a empresa a gente desligou o último aparelho, faz dois meses que eu desliguei o último aparelho o, CN... o CNPJ já fechou já, já tinha fechado, então foi um degrowth consciente, uma estratégia de crescimento, que eu acho irmão, que é uma tendência porque as pessoas precisam entender a diferença de crescer e evoluir. Você hum. pode estar tá crescendo e evoluindo. Exatamente. Por quê? Porque está fodendo a relação com a mulher, com os filhos, a saúde e não sei o quê, está crescendo? Quando eu vejo assim, um post, cinco dicas dos bilionários para ter sucesso. Qual bilionário está falando? Quero saber quem é. Porque se for um bilionário viciado em cocaína, em cassino, fodido com a mulher e, e cheio de coceira, eu não quero dica dele não. Quero saber quem é esse cara que vai me dar a dica. Boa. Se porque ele é bilionário vai me dar a dica? Sim. Tem cara bilionário fudido aí, não quero não. Sim. Quero saber quem é esse cara que que dica é essa que vai dar. Porque quando a métrica é só crescer, só crescer, você pode estar tá crescendo que que é o, o, o lance do PIB como indicador para tudo, né? O PIB como indicador é muito perigoso, porque se lá, lá em Santos, tem um derramamento de petróleo no mar, teoricamente isso pode aumentar o PIB, porque vai ter que contratar uma empresa para limpar essa empresa vai movimentar a economia local para poder limpar. Mas arregaça... Mas vale ambiente, a pena. É. Mas, mas aumentou o PIB. Mas... Sim. Tem que ter outro indicador, né? Para bater com o PIB, né? que aí tem a história do FIB, né? Felicidade, lá do botão. Uh -huh. Enfim, então, é... eu sinto que é um caminho que muitos empreendedores vão passar a ter de... Eita, eu cresci demais. Preciso encontrar qual é o ponto de equilíbrio de, de tamanho. Não é só do lucro. Puta, animal, o ponto de equilíbrio do caminho e o limite. Muito bom isso. Olha, tem uma decisão minha da minha esposa. Muito bom isso. Há dois anos que, na questão da educação financeira, né, existe um, um ponto que é a reserva financeira. Uhum. É um ponto importante. Tem a reserva, tem várias formas de calcular com a reserva e tal. O mínimo que você precisa ter para ter ali. E a minha esposa começou a pensar assim, tá, e qual é o máximo? Qual é o máximo? Existe o um mínimo e o um máximo, não tem não? O máximo é infinito a gente estabeleceu qual é o máximo de dinheiro que a gente quer ter e a partir dali para e a gente não acumula mais distribui então a gente há dois anos atingiu o máximo a gente não acumula mais dinheiro a gente já tem um dinheiro que a gente considera que é uma reserva máxima que não... para que ter mais o que, é que vai acontecer que vai mudar, não sei né? essa curiosidade que acidente vai acontecer que coisa não precisa de mais dinheiro então a gente agora o dinheiro a gente continua aí eu posso desacelerar Pude decrescer. E o dinheiro que entra, eu posso fazer ele circular. O que é delicioso fazer o dinheiro circular. Pegar e investir em coisas. Não, não, não necessariamente em empresas, mas, sei lá, investir em, em. Como nesse espaço agora que a gente está investindo. Transformar esse espaço em uma plataforma de abundância para a nossa egrégora. Então, é, é, um, é um conceito financeiro novo né, de pensar. quanto é a tua reserva máxima? Já atingiu a tua máxima? Ou a máxima é infinita? Se a máxima for infinita, tu pode começar a crescer mais do que precisa e começar a evoluir. Porque o propósito da vida não é crescer, é evoluir. Sim. E perder a presença. E perder, e, e perder as a presença, e perder os relacionamentos, a família, e perder. E tem muito isso no, no mundo, né? O cara que não vê filho crescer, que, não vê, que engorda. Que Sim. adoece, que dorme mal. Não honra os pais e mãe, não, não tem tempo para nada, pai e, mãe. E, aí, a, e aí cai numa coisa que é perigosa, né? Pra gente que é empreendedor, né? Que é cair no, no papel de salvador, né? Diva assim, não, mas é porque eu tô criando impacto e tô ajudando a, as pessoas a fazer não sei o quê, não sei o quê, que. Meu irmão, tu só pode dar o que tu tem, né? Tu precisa estar tá bem para poder ajudar as pessoas. E eu acredito que quando a gente morrer... Uhum. Quando a gente chega lá com o São Pedro lá, no onboarding do céu, chega lá no onboarding, São Pedro vai chegar, e aí, irmão, como é que tá, beleza? Aí tu vai querer fazer o H pra São Pedro, que eu tô ligado, vai querer dizer, ô, São Pedro, porra, tô bem, né, fiz um bom trabalho, né, irmão, porra, trabalho voluntário que eu fiz, que é isso, porra, é. ajudei, impacto, gerei emprego pra caralho, isso aqui, São Pedro, é muito bom, e pai e mãe, pô, então, São Pedro. Muita correria no trampo, né? Porra, mil funcionários, porra, pagava famílias, então assim, não consegui muito, meu pai, porque outra geração é difícil. Um falou. E as curas emocionais? Então, pô, isso aqui não deu. E as mágoas? Tô vendo aqui 137 mágoas acumuladas. Oh, irmão, é. não são Pedro, mas eu fiz, irmão, volta lá. Volta lá. Não, não sei entender a missão. A missão era se curar de tu mesmo, não era salvar o mundo, não era se curar de tu mesmo, olhar para as sombras, para as mágoas, para as feridas, para os traumas, um rapaz e mãe, se lembrar que tu é um bicho da natureza e observar o teu micro impacto na natureza, tua conexão com a mãe natureza e como tu impacta, essa era a missão. Aí depois que tu faz o básico, aí tu pode transbordar pro outro, mas tu fosse se confundisse todo e salvar o mundo e não fez a missão volta para lá. Uh -huh. <laughs> Cara, isso é bom, velho. Isso é tipo, é meio. Isso é meio cacau flow, né? É. Sem cacau, mas é. físico, mas é um cacau. É. Tá rolando a cacauzada é, tá aqui toda. Tá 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 Nossa, cara. É isso. Ô, ô Murilão, é, tua mulher, você tá casada há quanto tempo, aliás? Tô 15 anos junto com ela. 15 anos. 15 anos, sendo 12, 13 de casado. Tô, você tem uma filha, né? Duas. Maria Valentina e Maria Antonella. Qual, qual o idade dela? 3 filha. anos e 7. Tá esse papo é, quem foi mais para espiritualidade quem foi primeiro F vocês foram juntos ela tava, ela chegou na frente ela chegou depois ela foi primeiro ela Não. foi um pouco primeiro quanto que isso influenciou você bastante assim a minha esposa irmão vou te falar viu a minha esposa tá sendo lindo presenciar como esse ser está num processo assim de despertar de evolução de olhar para suas olhar para dentro, encarar as tretas, as tretas de família, as tretas, sabe os medos assim, é uma coisa linda assim. Ela agora, ela tá agora na selva do Peru. Levou 19 mulheres com ah. ela para passar 12 dias junto com um mestre peruano, um índio, mestre Shipibo, numa aldeia no Peru, só em processos de cura emocional. E ela levou. Há um mês atrás, ela foi para o Equador fazer ah. busca de visão. Sobe numa montanha, chega lá em cima da montanha, passa quatro dias sozinha, sem comer nada, sem beber nada, por quatro dias sozinha, no meio do mato, só com um saco de dormir, para garantir que você não esteja com nenhuma outra energia, só você com você mesmo, para todos os barões, você poder processar os conteúdos emocionais, como se fosse um vácuo ah. de si mesmo, sem água e sem comida por quatro dias. Pra estar tá só você com você mesmo. E você se aguentar. Porque se você não se aguenta, ninguém merece estar com você também. Se nem tu se aguenta, né? Será que tu se aguenta? Caramba, então... Nesse, nessa, é, nessa linha, nessa vibe. É, e assim, e, e, e repercutindo na prática, né? Não é, tipo, ficar isolado do mundo. Volta e no dia a dia, a coerência e a integridade em cada microação micro do dia a dia dela, sabe? É, as curas que ela fez com mãe, com pai, com irmão, os processos dela. Desde que foi ter a primeira filha, eu me lembro que ela tinha um medo de, de falar em público. Uhum. Trauma de infância. E eu me lembro, ela dizendo assim, amor, a gente tá precisando ter filho, né? E eu fui, fui pensar aqui, a gente nem era conectado com nada, eu fui pensar aqui, quais são os meus maiores medos da vida para eu olhar para eles antes de nascer minha filha? para que a minha filha nasça sem isso. Boa. E eu lembrei que um dos maiores medos é medo de falar em público. Então eu queria... Numa palestra tua que eu pudesse falar. para me treinar, me preparar. para subir no palco contigo, no meio da palestra tua. E eu desbloquear isso. Ela foi ela fazer hipnose, fazendo sei o quê, fazendo sei o quê? Uhum. Teve evento Sebrae, entrou comigo, falou, mandou bem, e aí senti que desbloqueou, logo depois nasceu filha. Diria que essa foi talvez um grande. Primeiro grande movimento, assim, corajoso de Dani. Isso há sete anos atrás, né? E ela, irmão, ela tá, olha, são 15 anos, né? Durante 14 anos. Ela foram meu bastidores. Era eu lá, fazendo as coisas, não sei o que, elas bastidores. Sócia, claro, né? Sim. Trabalhava na, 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 nas minhas empresas algumas vezes, trabalhou. Sempre nos bastidores trabalhou, ajudou. Mas, muitas vezes, eu mandei uns assim. Ela, amor, eu tô sentindo que fulano do time tá assim, assim, assado. Eu falei, amor, sabe de nada, o time não se mete, não. Já mandei algumas vezes essa. Sim. entendo entende negócios. É de negócios. Entendo de negócios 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 você nem tá todo dia lá e fica se metendo já era o sentir dela hum. o, a capacidade que ela tem de sentir o campo invisível se manifestando e tudo que ela falou aconteceu lá, é assim. ela captou mesmo e eu não não, não via e de um tempo para cá ela assumiu uma liderança de verdade o nosso grupo hoje em dia que a gente chama só cristal são umas 20 pessoas não são necessariamente funcionários, é um grupo de pessoas, um coletivo. E a minha esposa realmente tem uma liderança bizarra. A força de liderança de ditar os caminhos do rolê é impressionante. Caraca. Eu vejo também coisas, você e ela. E eu percebo, assim, pelo que eu vejo na internet, né? Pelo que eu vejo na internet, eu percebo que ela tem essa força, ela é conectada, ela é espiritualizada, ela é, ela é sensitiva, ela eu consigo assim perceber assim. E que tuas meninas estão crescendo num ambiente sei lá. Acho que com muita presença, com muita essência. Eu tenho três filhos, né? na verdade um tá, tá na barriga ainda, mas eu, presença eu aprendo com eles. Na verdade eu me pergunto assim, onde foi que eu esqueci isso, que cara? Onde foi que eu esqueci isso aqui, cara? E aí o moleque fala, e eu falo assim: "Filho, vem cá, papai quer te falar uma coisa". Ele para, ele olha nos meus olhos assim, não tira. Eu falo: "Eu não olho nos olhos de outras pessoas como ele olha nos meus olhos, sabe? Eu não consigo olhar desse jeito. Eu, eu viro assim, ele fica assim olhando, olhando, olhando. Ele fala, aí eu falo. Então, é um ensinamento é um ensinamento diário sobre coisas que a gente já nasceu com essa habilidade e a gente esquece no decorrer do caminho, né? Uma coisa bem legal que você falou agora foi sobre esse limite máximo. Fez sentido para mim? Qual é o limite mínimo, tanto? Mas qual é o limite máximo? Bateu, tá ali. Então, fica, fica nesse range aqui. Não, não deixa ultrapassar, não deixa a vida passar. Sim. Porque é, tem uma pesquisa. Não sei se você já leu, de uma enfermeira, uma enfermeira que trabalhava com pessoas no leito de morte. Uhum. Cinco motivos, né? Pô. E, e aí? aí? Que você se arrepende por não ter dito não todas as vezes que eu queria, não ter feito vínculos melhores e não ter arriscado em todas as coisas que eu queria. E a, as outras duas eu não lembro, mas essas três me pegaram. Pô, meu, se a mulher vai até os 90 anos, tá lá, lá no leito de morte. E fala um troço desse, eu me arrependo de não ter feito tudo aquilo que eu queria ter feito. É. Pô, cara, eu, eu não preciso ir até lá para falar isso. Eu tenho que aprender isso agora, eu tenho que fazer isso agora, né? Então, essa questão de, dessa relação da família, de dar esse. Como é que você chama do, de growth? De growth. Sim. O de growth, para evoluir e, e tem gente que cresce, mas involui, Isso fez muito sentido. Acho que vai fazer muito sentido pra turma que tá vendo e aí a, a, a partir disso eu queria que você contasse a história do se quer vai do, do vai de ré como é que é a história vai de lá? Ré. é porque eu acho que cabe agora Sim. aqui o vai de ré é um <laughs> ensinamento bom. que eu tive tem um grande mestre Alexandre Cumino, que é do nosso grupo e ele Antes, é um o que, que classifica um mestre porque você falou já três vezes mestre é o que o um é um mestre, mestre é? para mim o Cumino, para mim é um mestre um mestre, eu diria que é alguém que atingiu um nível de maestria em alguma coisa específica. Então, ele é mestre em alguma coisa. O Cumino, o Alexandre Cumino, para mim, é um mestre é, da, do mundo invisível. Uhum. Um mestre da espiritualidade. Ele é um cientista de religiões, que estudou as religiões, todas as religiões, todas as linhas de religiões espirituais e filosóficas, então ele tem a sabedoria mental, mas também ele tem a experiência prática, então ele foi, é, teve um, um terreiro de Umbanda por 20, 30 anos, o Rodrigo, inclusive, foi, é, se formou como no, com o Cumino, o Cumino como mestre mesmo de 10 anos, estudando com o Alexandre Cumino, então ele tem essa conexão espiritual, incorpora Sim. energias, e... algumas vezes eu e Dani vamos lá, temos fazemos uma mentoria com ele, ele faz com a gente uma mentoria, e a gente vai lá, no, no espaço dele lá, e passamos a noite toda trazendo nossas questões pessoais da vida, emocionais e tal, e ele traz conselhos pra gente, tanto como comino, como também incorporando as energias que ele incorpora, né? Como um, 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 um passo espírita, né? Como, Sim. enfim... E uma dessas vezes ele trouxe é, esse ensinamento do Vai de Ré, né, que tem a ver com o De Groff, essa coisa que ele falou assim: que tem um jeito que ele fala, que é o um jeito que ele fala, né, o, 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 o arquétipo do Exu, que até ganhou a escola de samba agora do Rio de Janeiro, ou foi de São Paulo, né, o tema Exu, é um, é um assunto que eu não sou um profundo conhecedor, mas entendo, é uma energia guardiã. Que as pessoas se confundem é, que é uma coisa do mal, uma coisa negativa, mas assim, pra mim, Exu, vou explicar, pra mim, Exu é assim, ó. Fazer, vou fazer uma metáfora uma bem assim, bem beabá, assim. Céu e inferno, tá? Bem assim, tá. imaginativa, bem assim. Céu e inferno. O céu tá em cima, o inferno tá embaixo, né? Certo. Sim. E em algum momento tem a divisão, né? Se não tá em cima aqui, uma hora toca, não toca? Uh. Exu tá aqui. Exu tá aqui, Exu é o guardião a serviço da luz, mas que tá aqui em contato, ele é o, ele é o segurança da balada, tá bom, é o segurança da balada, do inferninho, uhum. tá ali, ele tá a serviço da luz, mas ele tá ali, ele conhece aquele submundo, uhum. porque talvez ele esteve lá, talvez não, acho que esteve, ok, né, Claro que tudo isso não é como é. É só eu estou falando porque nesse plano é a linguagem que eu tenho para falar. Mas então o Juani é, é guardiã de proteção, que entende esse mundo, esse submundo, vamos dizer assim. E aí ele tem um jeito de falar, né? Sei lá. E aí ele uma falou para mim assim: Morelo, você uh, sabe que o jeito mais rápido de ir pro lugar é ir de ré. Como é que é, irmão? <laughs> é porque quando você vai de ré, você vai presente. Ninguém vai de ré falando no celular. Ninguém vai de ré conversando. Você vai de ré bem presente, bem atento de ré. bem pre... E a ré é a marcha mais forte. Pra subir ladeira, você sobe de ré. Sim. Então se você vai na marcha mais forte, e com presença, com presença você não erra o caminho. Então se você vai na marcha mais forte e não erra o caminho, tem outro jeito de ir mais rápido que isso? Na marcha mais forte e sem errar o caminho. Vai de ré. <laughs> Cara, como é que você interpreta isso? Tipo assim, na vida prática, porque assim, conceitualmente incrível é, é, gera estranheza mas como é que você aplica essa mentoria, esse conselho desse mentor na vida prática? Essa demora para responder já é a resposta, porque então assim fazer tudo com mais calma, uhum. fazer tudo com mais presença, fazer tudo mais tranquilo Sabe? É... Por exemplo, eu, eu, eu parei há um ano de fazer qualquer coisa enquanto eu cago. Parei de ler, de mexer no celular. 38 anos cagando, lendo alguma coisa e mexendo no celular. Sim. Cagar é um negócio tão nobre, tão importante, uma tecnologia tão importante para a vida. porque eu não honro essa tecnologia e por que não basta só ela para justificar o agora? que tem alguma outra coisa para justificar o agora? Será que ela não é honrada quando tá com prisão de ventre? Você é honra, né? Sim. E quando não tá com prisão de ventre, quando tá bem, aí não honra. Aí quando tá bem, quando tá com prisão de ventre, fica rezando. Quando tá com caganeira, fica rezando. Aí quando tá fluindo bem, você caga pro cocô em vez de <laughs> ver ele saindo com presença. Então um exemplo assim parece engraçado é, e tal, mas é fazer tudo com mais calma. Com mais presença, mais devagar. E aí você precisa parar de olhar para o lado, para comparação. Porque quando olha para o lado, tem alguém que está indo com pressa Sim. e errando o caminho direto, tendo que dar a volta. Aí você olha e se compara com a velocidade do outro, e se você não tiver na presença, acaba caindo naquela velocidade e fica os dois errando o caminho e dando volta. Então, olhar menos para o lado para comparar com os outros, por exemplo, foi uma grande cura para mim. Desde que, quando eu abri meus cursos de graça no começo da pandemia, né, meus seguidores no Instagram cresceram bastante. Abriu de graça, né? As pessoas depois de alguns meses, quando estabilizou Sim. os seguidores ali, eu passei uns seis meses sem postar nada, meio que no sabato que tal, morando em Floripa e tal, e aí eles, começ... eles passaram muito tempo iguais e de vez em quando baixava os seguidores e baixava resumindo dois anos sem os seguidores me saírem do canto dois anos e isso para mim era um processo de algumas vezes né, eu fui olhar seguidores outras pessoas pô tá crescendo, tá crescendo tá crescendo aí eu não calma não comparar com nada a única métrica é eu estou Apresentando a minha essência, ah, porque senão a gente pensa assim, ah, o que eu tô fazendo não tá bom, Sim. porque não tá crescendo seguidores. Mas aí se o que eu tô fazendo me faz bem, eu tô manifestando a minha essência. Será que é esse indicador externo que vai validar? Eu, eu, eu comecei a ver um DDss que nos últimos três meses, né, o Instagram mostra últimos três meses. Sim. Eu não sei para trás, mas imagino que seguiu esse padrão: 33 mil seguidores deixaram de me seguir e 34 mil passaram a me seguir. Se isso está acontecendo há dois anos, significa que meu público mudou, mudou totalmente. Sim. Renovou totalmente. E aí, imagina se eu pego e deixo de apresentar a minha essência para querer acelerar. Então, acho que isso também é o vai de ré. O vai de ré é você. tem a ver com expectations, com indicadores, com você ter tempo de olhar. aí. eu estou fazendo a minha essência assim. Estou feliz, estou saudável. Nunca tive tão saudável. Tudo bem, vou só continuar. Com calma, sem pressa, para não errar o caminho. Quantas vezes vai de ré também assim? Tem uma ideia incrível, pega o celular, sai mandando áudio para todo mundo. Aí daqui a pouco tinha que contornar. Não, não, na verdade, agora não, depois. Murilo, aquilo que tu falou, eu estou fazendo, não, agora não. Sim. Cara, não, não, deixa. A ideia acabou de chegar. As pessoas falam para mim uma ideia. Murilo, essa ideia, essa aqui que massa, achei massa. E agora, qual é o próximo passo? O próximo passo é não fazer nada. O próximo passo é. Soltar. Esperar um pouco. Agora que tu falou isso. Não, mas é muito legal. Agora que tu me falou essa ideia, ela agora foi eu pro campo. Agora a gente passa duas semanas sem fazer nada. Nem se fala. Aí a gente observa as sincronicidades. Observa. E daqui a pouco a gente faz. Eu acho que vai de ré também é você focar no próximo passo. E ter fé que o passo seguinte é o próximo passo e se manifesta após o próximo passo. Porque o padrão é querer. Ó, a gente faz isso, depois faz isso, depois faz isso. Planejamento estratégico para até o final do ano: o que a gente vai fazer? Mas se eu já traço a linha do tempo inteira dos próximos 12 meses, vai ter isso, isso e aquilo, eu não abro espaço para uma possibilidade maior que quer se manifestar acontecer por aqui. Porque eu me apeguei a linha do tempo. Então, agora pessoal, vamos só, vamos só pensar qual é o próximo passo. Porque, ao dar o próximo passo, nesse próximo passo, emerge, aparece o passo seguinte. Certo. Aí você vai de passo em passo. Sem é. todos os passos. Não abre espaço para. Até mesmo porque o ser humano ele é péssimo em prever com exatidão e precisão o é. futuro, né? Um monte e aí, de pesquisa já mostrou isso. E aí acontece muitas vezes depois uma coisa que mexe no seu coração e você não pode, por quê? Porque está comprometido com não sei o quê, com não sei o quê, com não sei o quê. Então, como. Deixar as possibilidades o mais aberto possível. Eu não acho que isso é regra. Todo mundo tem que ser assim. É a minha experimentação do momento. Porque o outro jeito eu já experimentei demais. Eu já passei 20 anos, 25 anos de empreendedorismo Sim. experimentando o jeito que planeja tudo, que controla, que cria meta. Se eu passar agora 25 experimentando esse outro, o é que acontece, né? Ou cinco depois eu mudo. Cara, eu, eu, eu fiz uma... Eu tomei uma decisão na minha vida... Com essa linha de pensamento. É, eu fui atleta a vida toda, então eu tinha uma, eu tinha uma alimentação super regrada, não bebia muito, lá, às vezes eu tava de férias lá, bebia uma cervejinha, às vezes uma vodka, mas não era muita coisa. Aí eu encerrei minha carreira e aí eu comecei para a vida boêmia, né? Pô, agora não sou mais atleta, agora, né? Porra, vou sair e tal. Posso sair de sexta-feira, porque sábado não tem treino e tomava uma cachaça, bebia negócio aí, com a galera, tocava o pagode. Aí, quando eu tinha 35 anos, eu falei, cara, eu vim até aqui. Com uma vida... Que eu bebia... E se eu parar de beber? Deixa eu experimentar uma vida sem beber... Absolutamente nada... E desde lá não bebo... E a vida tá... É legal... É diferente... Ela é nova... E aí eu comecei a experimentar... E se eu parar de beber... Café com açúcar? Como é que será? E se eu parar de comer carne vermelha? Como é que será? Eu, fui te... eu vim até aqui comendo... Eu vim até aqui tá fazendo isso... E então eu tô testando tantas coisas... E tô descobrindo tantas outras coisas... É, Jovem, por que, que você parou de beber? Parei de beber porque eu quis experimentar. É isso, esse é o motivo pra tudo. Eu Nossa. parei de fumar maconha. Dez anos fumando maconha. Todo dia, toda hora. Porra, muitas ideias e tal. Como é o eu sem fumar maconha? Maravilhoso, tô como adorando. É, é? Tô adorando. É um eu que não pensa os passos na frente, porque a maconha me levava pra um lugar que. de criar assim linhas do tempo de. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Porra, vai ser foda, não sei o quê. Eu seja mental demais, muitas ideias e muito planejamento. E sem maconha eu fico mais no agora, fico mais presente. Cara, mudou a minha vida, eu nem acredito. Eu nem acredito que eu parei de fumar. E nem acredito que é tão bom parar de fumar. para mim, né? Assim Sim. como parar de beber também, para mim foi incrível parar de beber. Sim. Assim como parar de comer carne foi incrível. Mas se precisar, se, precisar, se eu quiser, se, se, se agora. É sempre a decisão no agora. Murilo, você quer uma cerveja? Não. Murilo quer uma cerveja? Quero. Tipo, eu não tô pegado a não beber nem a não comer carne. Eu tô sempre agora, no presente. Mas historicamente não tem acontecido. Sim. Mas pode acontecer. Tanto que eu não. Eu não rótulo. Você é. Não, não sei o quê. Não, não sou nada, irmão. Eu sou eu. Eu sou. Eu sou. Ponto. O resto está aberto. Eu, eu vejo que quando eu te faço uma pergunta, você fecha os olhos. O que, que é isso? É... Tipo agora, assim. Eu tenho experimentado é, fechar bastante os olhos porque sinto que a visão ela é uma distração. Então, sinto que quando eu fecho os olhos, o verbo, a palavra, ela vem de um outro lugar de quando eu estou com os olhos abertos como se ao abrir o olho. Eu perco presença da voz, porque eu tô vendo ali uma luz, não sei o que, eu tô vendo o teu olho. Tá. Tô vendo tua reação, então eu gosto de vez em quando fechar o olho, porque sinto que vem, sei lá, vem mais pura. Eu acho que vem mais. Vem mais. É porque eu. Eu, eu, interferência. eu venho te fazendo perguntas, e aí antes de responder você fecha os olhos. E aí você começa a falar. <laughs> é o quê? É, é uma. Você vai buscar? Você pede? Não, não peço, não, mas eu não peço consentimento, mas eu acho que eu peço, sabe? É... é uma. sei, é como se não viesse de resposta pronta. Quando é que não vem, né? Mas viesse menos de resposta pronta. Quando eu fecho o olho, a resposta ela vem mais do agora certo. vem menos de bancos de respostas que a gente tem, né? Bancos para resposta pra um monte de coisa, né? Sim. Acho que ela vem mais... Cara, olha só. É, provavelmente você tem um ritual antes de palestrar, né? Sim. Eu tinha e melhorei meu ritual. Porque quando eu vou para o palco, é, eu vou para um lugar que eu sei que eu tenho um talento, que eu gosto, que eu me divirto, que eu tenho habilidade. E aí eu comecei a perceber que quando eu passava do ponto da minha fala, porque eu falo, eu falo com convicção... Eu falo olhando no olho e às vezes eu descer do palco eu falava passei do ponto, mano. aplaudido em pé. Mas eu, hum, eu, as palmas que eu estou ouvindo talvez eu acho que são de todas as pessoas, mas tem gente ali que não deve ter ido para casa. E aí o meu corpo começou a me dar sinais ou eu comecei a perceber esses sinais. Eu estava esquisito, eu ia para casa. Eu falava, eu tomava uma ducha, ou eu tava no hotel, eu falava. E aí, como é? aí, minha esposa, como é que foi? Eu falo, não sei, não foi. Mas, porra, fiquei sabendo que a galera aplaudiu para casamento, estranho. Eu tava esquisito, meu, meu trapézio incomodado. Eu acho que eu passei um pouco do ponto. Eu não deveria ter dado aquele exemplo, não deveria ter usado aquela palavra. E aí eu comecei a perceber que eu me ativava, parecia que eu ia para uma. Prova de natação, 50 metros, Nado Livre, campeonato mundial, cara. Yeah. E aí eu. E se eu fizer uma outra ativação? <laughs> Porque eu falo, vamos lá, sobe no palco e bota todo o teu talento. Tá, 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 tá. E aí eu comecei a testar uma. Não tem muito tempo e eu tenho saído do palco com outra sensação. As palmas continuam, cara. Mas a minha sensação. É uma outra sensação. Eu faço assim, ó. Deus, coloque as palavras certas na minha boca. Pai, meu pai que faleceu, não tire os olhos de mim. Joel, vai lá e fale com as pessoas e se divirta. Aí eu entro. Cara, tá sendo diferente. Tá sendo muito diferente muito diferente. Então, primeiro eu percebo que eu sou um receptáculo. Fale através de mim. Pai, não tira os olhos de mim pra não esquecer de onde eu vim tua história, nossa essência, minha família. Eu sou apenas um aí dessa árvore genealógica maravilhosa da vida. Joel, não fale é, para as pessoas, fale com elas. Conversa com as pessoas. Cara, e se diverte. Tem que ser legal esse troço. Você tem que se divertir, cara. Porque quando você se diverte, você fala com naturalidade. As pessoas aqui não querem cagação de regra, Joel. Não venha cagar regra no palco. Murilão. Cara, tá sendo outra experiência, cara. Caraca. Tá sendo outra experiência. Cara, isso é espiritualidade pura, né? Você acabou de falar, né? Ser um receptáculo. É reconhecer um plano superior e que a gente reconhecer que eu sou sombra. É. E vou abrir espaço. Tô dizendo aqui, ó. Tá liberado. Pode vir. Pode vir que a gente faz. O meu rezo é que o meu, que o meu verbo saia... Com amor, integridade a partir do agora e que chegue nas pessoas sintonizado com o nível de consciência de cada um. Top. Como se a mesma palavra em cada pessoa, ao entrar, se adaptasse para o nível de consciência de cada um. Perfeito. E todo mundo, o mesmo verbo em todo mundo vai. É. esse é, é. meu rezo. Eu vou então dar uma melhoradinha na próxima. Uhum. Deus coloque as palavras certas na minha boca para cada pessoa ouvir da maneira mais adequada é, para ela, sabe? Para ela, é. Porque a gente tem uma voz, a gente tem um, a gente tem um megafone, cara. É. E esse megafone, é. ele impacta, porque é. a comunicação gera ação. E aí eu comecei a perceber, não, mas isso tudo começou, porque eu sou um cara que vem do esporte. E um cara que vem da parte acadêmica. Então, eu sou formado na USP, mestrado, okay. pesquisa. Okay. Eu sou em ciências é, do esporte. Minha parte é educação física. Fiz mestrado, fiz bati na porta do doutorado, fiquei lá, escrevi artigo científico antes Nossa, de ser esse cara. É, professorzão, 11 anos dando aula na faculdade, 8 anos dando aula em pós-graduação, tipo, 40 artigos publicados em revista científica. É, meu, meu lado acadêmico é muito forte. Caraca. E meu lado, como atleta. Muito forte. Então, era um, Eu fui um atleta e um professor. Sucesso é treino. Porra, o campeão não nasce pronto, o campeão não se surpreende, treina, treina que você consegue, aquele negócio todo. E beleza, então se você não consegue me explicar, não vou acreditar em você. Fatos, dados, premissas, mostra, mata a cobra, mostra a cobra morta tal. Vem, vem, me mostra. Aí tá bom, fui a internet um tempo atrás, peguei todo o meu background, mostrei. E um dia, faz um tempinho já, é, eu sempre escutava assim, você é luz. E passava essa informação assim. Vruf. Joel, você é luz. Hum, tá bom. Joel, você é um mensageiro. Aí da... é, passava, Vruf. essa mensagem ia passando. E eu não pegava, não me tocava. Não... Mais uma vez, 2019, tô com a Carol Cantelli num evento. 40 pessoas na sala, eu tinha um escritório em Santos, a gente tava lá batendo um papo. E aí a Carol Cantelli fala assim: Ai, ah, Joel, conta aquela história do Davi Golias do jeito que você conta. É tão bonita, meio histórica, assim, do ponto de vista histórico. Conto. E aí criamos um clima, comecei a contar, pá, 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 pá. emendei com uma fala, e fluiu aquela fala, e de repente eu olho pra sala, as pessoas estavam chorando. Todas. Todas. Antes que tu começa a falar que elas estavam chorando, me veio um, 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 um sinal de choro em mim aqui. Olha aí. Uma coisa assim de. Chorando. E quando eu me dei conta, meu irmão. Eu falei, o que é isso aí? Ali, em 2019, ali, só ali, aconteceu a virada. Eu ajoelhei e falei assim, já entendi. Eu não Sozinho. Não tem como. Eu não gaguejei. Minha voz foi alinhada. Eu não titubeei. Não teve, cara. Eu não tava sozinho. Não era eu. Eu falei, tá. Só que eu tô te falando. Eu não tenho formação religiosa. Eu não tinha nada desenvolvido. Eu não tô falando aqui de nenhuma religião. Eu tô falando que ali era impossível. Foi impossível não aceitar que eu tive ajuda. Não dava, Morelo. Eu não tive uma gaguejada. Nada. Foi tudo assim. Eu falei, Tá, eu já entendi que eu, existe uma mensagem, então usa. Ali minha vida deu uma mudada, porque eu falei, abri, entendi, receptáculo. E eu falei isso pra Carol Cantelli, que tava chorando. E eu falei, Carol, não tem como não negar. Dela fala, fala sobre isso, cara. E eu, porra, eu sou o cara da ciência. Sabe, segurando ali, eu comecei a falar. E, e uma das coisas. Que eu combinei com Deus, é que eu iria falar disso. Eu falei, tá, eu vou falar disso, desse meu jeitinho. E aí eu chego, por isso que eu chego lá, Deus, é, coloca as palavras certas na minha boca. Independente de como seja o Deus pra mim ou Deus para você. Porque eu vejo que ela transforma. Ela, mas não sou eu que estou transformando, é porque eu carrego uma mensagem. Tô, eu sou um mensageiro, eu não sou a mensagem. Porque ela flui, Murilão, ela flui. E eu sei que ela flui para você também. E a partir dessa desse meu relato eu queria te fazer uma pergunta. É, se você acredita em Deus e se sim ou se não o que é Deus para você? Eu acredito em Deus como sendo tudo, incluindo tu e eu. Tudo é Deus, não tem como não ser Deus. Deus é, é tudo. Uhum. Então, Deus é a consciência, tudo. Tem uma frase do curso de Milagres que é: Tudo é amor. O que não é amor é um pedido de amor. Tudo é amor. Amor é o que é. Quando não é amor, é porque está pedindo amor. Mas tudo é amor, então tudo é Deus. Então, é, acreditar em Deus, para mim, é acreditar que existe planos superiores infinitos. Sim. Porque para mim é só importante ter atenção à visão de Deus como um homem. Assim, eu não acredito nessa visão de Deus como um homem, como não sei que uma barba e tal. Para mim Deus é tudo. Tudo é Deus. Tudo é Deus, inclusive o invisível. E eu gosto de falar com Deus e usar a palavra Deus, como você falou, mas não imagino como uma pessoa. Sim. Imagino como sendo meus guias. Imagino que tem um time aqui, um time aqui perto. E outro time mais para cima, mais para cima, mais para cima. Uma hierarquia infinita de pessoas. E... e nós somos receptáculos isso aí. E você falou do mensageiro da mensagem, né? O grande desafio do mensageiro... É não se achar mais importante que a mensagem. É o grande desafio do mensageiro. Sim. É não se confundir, achar que é sobre ele. É lembrar que é só canal. É só canal a mensagem vir. Cara. Eu falei que eu ia te contar sobre como que foi a descoberta do meu filho. Sim. É... Oh. Foi de... do jeitinho que eu vou te contar. Bem assim, ó. Bem, bem... Bem simples, eu estava na cozinha, fritando um ovo. Olhei para minha esposa, no absoluto zero e nada, falei: pode fazer o teste, você está grávida. Fim, foi isso. Minha esposa, com o com um filho de cinco meses, que é o Joaquim, amamentando, então, assim, fisiologicamente com chances baixíssimas de estar grávida, ela olhou para mim e falou assim: ela fez assim, ó, tá. Tá louco. Eu falei: Lalas. Pode fazer o teste, você tá grávida. Enfim. Uma semana depois fez o teste, pum, grávida. Eu não sei explicar, não sou um cara que simplesmente viu a vontade de falar assim, você tá grávida. E essa gravidez, ela traz porra, umas coisas muito legais, assim. A gente tava com umas dúvidas na vida, assim, sobre que caminho a gente ia levar e tomar, assim, de algumas pequenas coisas que fazem muita diferença. E aí, quando a gente descobre que a gente está grávida, a gente. É, é isso. Fim, acabou. Próximo assunto. Já tá resolvido, porque é como se fosse um milagre, sabe? Eu te falo isso é, com a certeza que é isso, sem, sem saber te explicar exatamente o que é isso, mas também cagando e andando para essa explicação. É isso eu falar disso. Nesse final de semana agora, no sábado, eu fui no retiro com um grupo. E num processo lá que eu tava bem profundo assim, eu senti um terceiro filho em mim. Não na minha esposa, em mim. Senti que entrou. Aqui. Chegou. Chegou no ovo. Chegou no ovo? Chegou no ovo. E eu nem falei para ela ainda, porque ela viajou. Assim que eu voltei do Retiro, ela foi pro Peru. E me parece que talvez esse também processo dela no Peru lá na, nessa tribo também é um processo de purificação para um terceiro filho. Então, Uau, cara. Sinto que vem aí. Nossa. Mas não foi feito ainda, ele está aqui ainda. Sim, está novo. <laughs> e ela tá lá, lá, no ovo, e ela está. Agora. Ela tá... eu, eu ia te fazer essa pergunta na hora que você falou. É, por que, que muitas pessoas vão fazer retiro na natureza e com índios e com mestres qual é, é a habilidade que essa turma tem hum, e boa. que eu, eu tenho uma eu tenho uma hipótese aqui né não hum. não é uma pergunta 100% vazia né mas eu também eu quero te ouvir é, a minha hipótese é que eles são conectados com a natureza eles têm a essência muito perto deles e talvez eles tenham muita presença e capacidade de de, de passar isso para as pessoas mas eu queria um pouco te ouvir por que, que as pessoas vão buscar tanto isso assim com índio, é, num lugar alto, numa floresta e outros lugares? É... Eu... Primeiro que eu acredito que todo conflito humano só aprendi na profecia celestina, sabe? Já viu esse livro? Não. Profecia celestina? Aliás, li um livro por indicação tua. Os Quatro Compromissos, Ai, do Dom Rosa. Adoro. É... Fui para Machu Picchu com eles, com a família Ruiz. É... O profecia celestina fala que todo conflito humano vem de a gente roubar energia do outro. A gente tá inconscientemente toda hora roubando energia do outro, seja através da agressividade, seja através A vitimização. É uma estratégia para roubar energia. Quando eu me vitimizo é. e tu fica, "Ai, Murilo, o que houve?" Qualquer passividade e tu fica, eu tô roubando energia de tu. É o meu jeito de roubar energia, é fazer tu vir em cima de mim, "Ai, o que houve?" Ou se eu for agressivo contigo, eu roubo de tu, então Todo conflito humano vem de roubos de energia. E a gente rouba a energia do outro porque se desconectou da fonte infinita de energia. Sim. É como se fosse é, celulares celulares a pilha, ou um radinho a pilha. Na época do radinho a pilha não tinha tomada, era pilha. A bateria acabava. Então é um roubando a pilha do outro Sim. até que descobre que tem a tomada. <laughs> Aleluia, tem a tomada. Sim a tomada é a natureza a tomada é a natureza a natureza é a fonte infinita de energia Sim. a terra porque se a gente a gente fala a natureza como ela os bichos como eles mas a natureza sou eu é só uma questão de perspectiva ó uma analogia assim ó oh. imagina uma formiga aqui no chão tem uma formiga aí eu olho e falo eita, tem é uma formiga ela é uma Unidade de coisa chamada formiga. Beleza. Aí imagina que eu entro dentro da formiga, vou lá pra dentro, dentro da formiga. Várias células. Aí dentro da formiga tem uma célula respiratória, tem uma célula digestiva. E elas estão tretando Porra, me dá o um alimento pra mim, porra, eu sou a digestão, eu sou muito importante. A respiratória tá, não, mas a respiração é que é foda, não sei o quê. Brigando por sangue, por alimento, por energia, lá, tretando, elas, não sei o que, não o quê. Até que um dia, uma célula da formiga, sai da formiga, vem aqui pra cima. Tira a foto. Foi o que a gente fez em 68, Apolo 8. É. Foi lá pra fora e tirou a primeira foto. e 8 Volta e faz. Galera, a gente é tudo formiga. Como assim, mano? É, sistema respiratório, sistema digestivo. Ó aqui a foto, ó. Como assim? É, porra. É porque aqui a gente olha, eu olho pra Joel e acho que eu sou eu, Joel, Joel. Uhum. Mas se for dando zoom out e tirar a foto de fora da terra, é tudo uma bola azul. E eu e Joel é parte dessa bola azul. Sim. então nós somos uma unidade não tem conhecimento mais consenso de tudo que é escola filosófica espiritual Outro, não tem um conhecimento tão todo mundo repete que é o conhecimento somos todos um somos todos uma coisa que a gente, essa percepção de separação é uma ilusão desse ponto de vista se for lá para fora vira tudo na bola azul Sim. é igual a formiga então sendo nós todos natureza e a fonte de energia é se conectar com a natureza, e uma respiração consciente também nos conecta, os índios, os xamãs, são especialistas. Nisso. Natureza. É como se eles fossem o um, um médico. que O médico é especialista nesse corpo. Os índios são especialistas no corpo gaia. Uhum. Nas forças da na natureza, das plantas, dos vegetais... Então, assim, eu fiquei imaginando. Cara, a gente muitas vezes. Quantas pessoas aqui em São Paulo passam um mês sem contato da pele direto com a grama? Quantas? Milhões de pessoas. Eu me imagino que Deus deve ficar. Deus lá no painel de controle dele, é. no cockpit, no dashboard dele. É. Deus chega lá, como é que tá a Terra aí? ó? Como é que tá Marte, Mercúrio, Plutão, não sei o quê, galáxia. E a Terra, como é que tá? Aí o arcanjo Miguel fala: não, a Terra, relatório da Terra aqui, ó, a Terra é. tá não sei o quê. Então, pessoa pessoal tá meio doente lá, esses pontos cinza aqui, o que é que chama? Isso chama cidade. Tá ruim? Tá sem vida, né? Pois é, tá sem vida. Mas o pessoal, tanta natureza, que eles estão sem vida. Então, Deus, é porque eles criaram um negócio que chama sapato. Como é que é sapato? Não, eles pegaram o material mais isolante possível, que é a borracha, botaram embaixo do pé, pra garantir que não tem contato com a natureza. Mas a natureza não é que recarrega? Pois é, Deus, é estranho, a gente não sabe explicar, tá aí, você falou para não interferir, livre-arbítrio e tal. estamos deixando, mas tá desandando. Porra! Mas, meus filhos, eu botei tanto na natureza. Eles conseguem passar um dia sem contato? Um dia? Eles passam um mês sem contato, Deus. Tá louco? Eles inventaram um monte de estratégia para não ter contato com a natureza e se manter desconectado da fonte infinita. Caraca, os caras são criativos mesmo, esses humanos. Eles conseguiram elevador, carro, sola de sapato. Muitas vezes tá na rua, tem um canteirinho de natureza e todo mundo passa pelo canteirinho de asfalto. Não, tem uma plaquinha, não pisa na grama. Caralho, quem botou essa placa? Aí Deus manda tirar a placa. Não, pisa na grama, mano. Que não pisa na grama, pisa na grama. Pisa no asfalto? Tira o sapato, pisa na grama. Tem médico receitando grounding. Grounding, pisar na terra. Todo dia eu descarrego. Testa na terra, na minha grama lá de casa. Pisar na terra. Então, ir pra natureza, é se conectar com a fonte de energia. Além disso, tem todas as tecnologias medicinais Sim. dos índios. Aí, meu amigo, aí, ó... Eu tenho, conheço algumas tribos assim, e assim, os caras falam: Murilo, os mestres lá da tribo têm plantas com propriedades de cura que você não acredita. E eles morrem de medo de compartilhar. Então, quando a gente, a civilização urbana, sei lá o nome, nauá que eles chamam, né? quando a gente encontrar essa relação de irmão com os índios. A gente vai ter acesso a tanta tecnologia. A turma tá escondendo as tecnologias. Uhum. Porque a turma pega e rouba, pega, patenteia. Os caras estão há 150 gerações usando tal planta. Aí chega um cara lá, pega, patenteia aí, não pode mais usar, sei lá, e, e rouba tudo, entendeu? Então os caras estão aqui, então. Eles têm uma quantidade de plantas, de tecnologias. O mundo vegetal, mano, é muito louco. É muito louco o que eles têm. Então é isso. É... Aí tem essas que estão mais faladas, né? ayahuasca, mas... é, psilocibina. Tem experiência com a ayahuasca? Tem. Como é que é? Eu, eu nunca tive. E mas a galera pô que fala que teve tem uma experiência bem legal, assim, bem diferente, bem ampla. É... Eu acho que uma experiência com a ayahuasca é você marcar uma consulta médica com Deus, marcar uma consulta médica com a Mãe Natureza. Você vai no médico, você marca uma consulta médica, ele vai te dizer. Imagina marcar uma consulta médica com a Mãe Natureza toda. Então assim, ela vai falar o que é e vai resolver o que tem que resolver. Assim. É. Assim, agora sim. É, recomendo para todos recomendo para mim. Sim. Falo por mim, assim, tem que ser no sentir, tem que ser com a sua auto responsabilidade, tem que sentir preparado, recomendo para quem sentir que quer. Certo. Aí recomendo. Sente que quer, recomendo. Não, sinto, não recomendo. É simples assim, uhum. entendeu? Sem, tem que nada, ninguém tem que nada. Ninguém é, tem, tem que É, tem que nada. sentir. Sentir que quer, sinto que tô preparado. Tô preparado, então vou. É o um chamado, é o um chamado. Não é para não é checklist, tem que fazer isso, não. Tem que sentir o chamado. E tem que ir com muita resposta com muita honra, com muita sacralidade, com muito respeito, com preparo, sabe? Tem uma, um procedimento, né? Mas é uma coisa que mudou a minha vida. E continua mudando sempre. Porque isso é. Você falou que tem com a ayahuasca e tem com outra? Né? Não. É, qual tem outra muitas, você tem? né? Pistilocibina, que tem a ver com os cogumelos, né? Sim. E a psilocibina é um negócio que vai entrar na humanidade. De... É, é tipo o que a penicilina foi, né? Que também vem de fungos, né? A mesma revolução que a penicilina trouxe para a saúde, eu sinto que a psilocibina vai trazer também. E vem dos fungos também. Sim. Esse reino fungo, irmão. Esse reino fungo é muito sabido, viu? Uhum. Esse no reino sabido é esses fungos. Pelo amor de Deus. <laughs> é muita sabedoria. Aí tem, né, diversas outras ferramentas, mas é, tudo tem que ser feito com muita responsabilidade, com quem, quem, quem sabe fazer, né? Sim. Caracas, meu. E, esse final de semana eu tava num retiro de ayahuasca com um mestre, meu Deus, que há 30 anos ele trabalha com ayahuasca. Ele não é índio, mas ele vive nas montanhas lá do México, do Peru e tal, e é um grupo que há mais de 10 anos, só de lideranças empresariais. Então, leva uma turma do business e faz, e, aí, uma, irmã, e faz uma consulta é com deus. A turma sai com a lição boa. <laughs> a lição boa, irmão. Me dá é. muita fé na humanidade quando eu vendo vejo lideranças assim, se abrindo a uma experiência dessa, com muito respeito, com muita humildade. Porque aí, irmão... Os status todos vão embora. Sim. Não tem, tem para ninguém, todo mundo é igual, entendeu? Sim. Todo mundo é igual perante essa força. Caraca. É. Algumas pessoas têm me falado sobre essa experiência. Eu nunca, nunca passei por ela, mas tenho vontade. E ela, essa vontade tá aumentando. Acho que vai rolar. Tá bom. <laughs> Cara, o que você tá lendo? Eu sei que você curte ler. Eu tenho lido bem menos do que o normal. O último livro que eu li foi Joe Dispensa. Como se Tornar Sobrenatural. Uhum. Esse cara é, falamos de ciência, né? É. é um cara que bota a ciência no bagulho. É. Ele faz as imersões dele, bota os EEG para medir as paradas tudo da galera. O livro dele é como era, como tava onda cerebral antes, não sei o quê, como tava depois. É. Então é um cara que tá conseguindo e, pô, umas meditações dele de visualização de coisas que Acontece, irmão. Sim. Esse é um cara top. Escreveu o seu livro. Ele tem um livro. É, você é seu placebo. Já viu esse livro dele? Já vi, mas nunca li. É, é um pouco Eu disso. Eu tô lendo né? primeiro. Você, como se tornar sobrenatural. Como... Maravilhoso. E, cara, o que, que você curte fazer quando você não tá trabalhando? As crianças, né? As minhas filhas. Relacionamento com elas, assim, é. Muito profundo, assim. É. Eu gosto muito de estar com elas assim de entrar no mundo delas nas brincadeiras delas ah, é porque essa coisa do que é trabalho né pois é então, por exemplo assim, achei que você ia responder isso é o que é trabalho né então assim por exemplo aqui é um trabalho mas pois é entendeu eu, aí assim o eu estou nosso nosso trabalhando grupo, mas o nosso, nossa comunidade tem nove crianças na mesma escola então, o Rodrigo, ele mora em São Paulo, mas vem deixar o filho lá no Colégio Siddhartha e Cotia e vai lá para casa. Então, o nosso trabalho é chegar de manhã, chega o Rodrigo, chega a chega a Dani, a gente faz uma roda. Como é que nosso nosso da firma é assim? O é. experiência começa assim. De manhã... Rodrigo é teu sócio? Rodrigo é... é, um... é, é, é Rodrigo é Rodrigo? Rodrigo é Rodrigo, é. Entendeu? Ele... Uh -huh. E... Um cara do mundo de negócios e tal, a vida toda e... E espiritualidade também. Então, assim, a gente faz uma roda... Duas músicas de meditação, check-in emocional, cada um fala o que está sentindo. Aí só em falar o que está sentindo, já para o campo algum conteúdo para se trabalhar. Então isso dura meia hora, uma hora. Então, só isso é como se tivesse um momento de cura todo dia, de Sim. manhã. Só em liberar o que eu tô sentindo, cada um falar, e aí, se tiver uma coisa mais forte, a gente trabalha ali, já é uma cura todo dia. Então, isso é o trabalho. Sim. Então. A gente tem uma sala de meditação bem linda lá em casa, né? Então, do nada, eu não tô trabalhando no sentido. Né? Vou pra lá e fico lá. Então, deito na grama de casa, joga a bolinha. Caraca, velho. Ô, oh, aprendi muito com você hoje, velho. Amém, querido. Glória, glória, Cara, glória. Aprendi muito mesmo, glória assim. Tipo, e, e tem uma galera que vem aqui e que fala coisas assim que eu tô precisando ouvir. E você foi um deles hoje. Eu prestei muita atenção. Vira e mexe, eu fico prestando atenção assim e até interrompo. menos, assim. Eu prefiro, né? Eu prefiro. E antes de eu te fazer a última. Bom, você curtiu o papo, velho? Eu curti, irmão. E. É, você falou algumas coisas aí. É, somente essa parte, né? De você se sentir um receptáculo, né? Porque você é, irmão. Você é dos bravos. <laughs> receptáculo dos <laughs> tipo bravo. É, eu sei. E. É, sei lá, você tá muito. Muito bonito mesmo assim, sabe? Você tá. Tá. Sabe? Luz mesmo. Então, salve sua força, irmão. Salve sua força e. Tô a serviço. Gostaria muito de, de ter você mais perto na convivência, sabe? Não é para fazer nada, para não Sim, fazer nada. Para não fazer nada. É, só assim, Muitas vezes tu mora aqui em Favela? Moro. Eu moro em Cotia, né? Meia hora. Então uhum. assim, tá com as crianças final de semana, sabe? Sim. Essa coisa de quer fazer um programa de família, Sim, né? Nesse, é. então me fala porque vai lá para casa. Sim. A gente tá lá final de semana, todo mundo junto ali na grama e tal. Minha mulher vai, Minha mulher vai gostar muito. Entendeu? E aí trocando conversas, crianças, brincando futebol, piscina, entendeu? Então, nossa casa, nossa casa é um centro assim que junto a algumas famílias. Tem três famílias no mesmo condomínio, mas o Rodrigo, a Mari estão sempre lá. Então, fica o convite para independente de ir para Cacau Flow, para essas coisas que são coisas, né? Sim. Te convido para as não coisas. <laughs> Porque através das não coisas, ah, deixa eu ler para tu uma coisa, mas sei lá, Rodrigo aí. Me lembrei agora do brotar das gerações. Vou ler para ti uma coisa que é uma espécie de manifesto do nosso grupo. Eu nunca falei publicamente esse manifesto, mas quando eu acabei de falar de vir para ficar junto sem ser pra fazer nada, Sim. me remeteu na hora a isso. Que a gente fez um texto que é assim: como fosse um resumo das nossas crenças. Uhum. Somos todos um. Todos estamos na mesma jornada dos pontos. Conhece-te a ti mesmo e torna-te quem tu és. Esse é o propósito. O propósito não é salvar ninguém, fazer nada. Então, o propósito primário é conhece-te a ti mesmo e torna-te quem tu és. Boa. As relações são um meio para nos conhecermos e nos tornarmos quem somos. Então, é como se Deus lá criou uma pessoa e falou Ih, rapaz, tá namorando pra evoluir Bota outra pessoa, começa as treta aí evolui uhum. Bota mais pessoa Aí Deus falou assim, vamos criar as empresas? Vamos, Arcanjo Miguel, vamos? Poxa que é boa criar Porque com empresa vai ter meta, vai ter não sei o quê Aí vai ter mais treta Com mais treta, mais aprendizagem, mais evolução Aí Deus mandou criar o CNPJ O Conjunto Nacional de Pessoas Juntas para poder juntar gente para poder ter confusão Porque com mais... Quanto mais relações, mais a gente se espelha no outro e me ajuda a me conhecer e tornar quem eu sou através do outro como espelho. Então as relações elas são um meio para a gente se conhecer e tornar quem somos. As manifestações, os projetos, né? As manifestações elas ampliam as possibilidades de relação. Então o motivo pelo qual a gente arrenda um espaço gigante na Lapa é porque ao fazer isso a gente amplia a quantidade de relações. Vai aparecer mais gente. E quanto mais gente, as relações são os meios para a gente se conhecer e tornar quem somos. Relações saudáveis fazem emergir manifestações saudáveis. Uhum. Ou seja, em vez de a gente se conectar. Joel, eu tô com ideia. O que é que tu acha? Porra, tu acha legal? Vamos fazer esse projeto. Não. Vamos conviver. Vamos conviver. Através de uma relação saudável, um dia vai. Pum, pum, tipo um cogumelo. Pum, pum, Pop-up. Aparece uma manifestação através da relação. E manifestações saudáveis são aquelas que se justificam no agora. Então, o Caio falou... Joel, deu pau aí, irmão, na gravação aqui. Perdeu tudo. O sentimento é de puta que pariu, perdemos tempo? Não. O sentimento é de que valeu. Valeu. Chegando agora. Uhum. Não tem que postar pra valer. Já é. Já é no agora. Show. Não tem que acontecer nada depois. Já é. E aí, por final... O universo é flow e quando pessoas estão em sintonia, sincronia e sinergia, nós surfamos no flow e nos tornamos um com o universo. Esse é o manifesto. É. De cristais de sol. Sol cristal. Sol cristal. Cara, que manifesto massa, velho. Porra, parabéns, cara. Caraca. Aprendi muito, velho. Ó, mas antes de eu te fazer a última pergunta, que eu sempre faço. Onde que a turma consegue te encontrar aí nas mídias sociais? O principal é o Instagram que eu uso e gostaria de convidar todos a conhecer o nosso espaço. chama Eiwa é y W A que é do filme é Avatar. y W A. -A. Eiwa. é como se fosse o Gaia do planeta Pandora, o certo. espírito do planeta lá do filme Avatar. Sim. É um espaço na Lapa que já tem três anos um espaço para eventos, eventos de propósito, eventos de consciência e a gente arrendou o Diogo, o dono, foi morar em Floripa, tirar o um sabático. A gente arrendou o espaço, nosso grupo, a Só Cristal. Então, todo domingo, até no Cacau Flow lá. Às quartas-feiras, agora, vai ter lá o Gandhi, a peça do Gandhi. Uh -huh. E a peça do Chico Xavier, que aquele mesmo ator faz o Chico Xavier. É mesmo. O Chico Xavier e a família gostou tanto do texto, a família Chico Xavier. É. Quando ele foi pedir autorização lá na casa do filho Chico Xavier, o filho falou, aprovado, pode entrar naquela sala, pegar uma boina do meu pai, uma peruca do meu pai, uma camisa do meu pai, uma calça do meu pai e um sapato do meu pai. Então ele faz a peça com a roupa do Chico Xavier. Caraca. Cara. Então toda quarta-feira vai ter o João Ciorelli lá fazendo esse teatro no nosso espaço. Uhum. E por enquanto, a casa começamos agora, faz 20 dias, né? Então a casa está aberta para alugar também. Quem quiser fazer eventos lá, espaço grande, cozinha industrial. Sim. É um lugar incrível. Então fica o convite para conhecer o espaço Ewa é Lapa lá, Cacau Flow domingo, quarta-feira por enquanto. E o meu Instagram, Murilo Ghan, E eu faço palestras para empresas, né? É a principal atividade minha, assim. É... Então, tô aberto a trazer minha... meu verbo nas empresas. E uma baita de uma palestra, galera. É. Diga-se de passagem. Meu irmão, sempre eu faço uma última pergunta para os meus convidados aqui. E a pergunta é o seguinte. E ela é muito boa porque ela me ensina muito. Se você tivesse a oportunidade de mandar uma mensagem para 7 bilhões de pessoas e essa mensagem com certeza ela chegaria para essas pessoas. O lugar que tem celular, vai para celular, outdoor, vai na revista, vai no jornal, vai nas casas, as pessoas vão bater na porta uma das outras. É garantia que essa mensagem vai chegar. Que mensagem seria essa? falaria a frase do Gandhi seja a mudança que você quer ser no mundo, mas eu explicaria, né? Uhum. Claro, mas seria essa, esse tipo de mensagem, que tem uma música que eu adoro também A Começar em Mim Ah, jamais, amor, a começar em mim, amor que eu tanto quero ver, a começar em mim então, tudo que você quer que aconteça no mundo faz o teu Ah, quer que acabe a guerra? Como é que tá a tua guerra? com a tua esposa. você uhum. Está falando alto? Está gritando com o filho? Essa é guerra também. Então, seja o exemplo vivo de paz. Em vez de ficar se conectando com as guerras, as coisas e reclamando de fulano, faz o teu. Faz o teu. Ah, mas o que faz o teu? faz o teu. Faz o teu. Seja assim o exemplo vivo da rua do bairro de porra fulano, hein? Incrível, né? Pô, ele sempre com uma palavra amorosa, sempre com paciência, sempre com amor. Paciência é a ciência da paz. Ah, mas a paciência acaba. A paciência não acaba. A paciência só acaba quando a gente não sabe reabastecer. Uma simples respirada profunda é reabastece a paciência. A qualidade... Uma frase do Bill O'Brien. A qualidade de uma ação depende do estado interno do ator. Então, como tá tu? Porque tudo que sai de tu, contém tu. Como é que tá tu? Então, seja... A paz que você quer ser no mundo. Seja o exemplo vivo do ser que está sempre buscando a paz interna nas relações, ouvindo as pessoas com paixão, com amor. Seja isso. Em vez de ficar reclamando que fulano não é, faz o teu. Faz o teu. E depois tu me conta o que acontece quando tu faz o teu. Aí começa a mudar a realidade. Só tu fazer o teu. Então seja a paz... A paz que você quer ver no mundo. Caraca, animal. Galera, meu irmão, mais uma vez, obrigado pela tua presença. Foi demais, foi incrível. Galera aí que tá vendo pelo YouTube, aqui ó, vendo pelo YouTube, porra, lembra, meu, se inscreve no canal, pega o compartilhar, manda esse podcast para mais pessoas, pra galera que tá ouvindo aí no podcast. Grande abraço para vocês. É isso aí. Murilo Ganária. A gente se vê no próximo JJ Podcast. Fui.